Meninos e meninas. Ah, nada como um joguinho de bola de gude pra matar o tempo até a aula do cinema, né? É, mas quem vai matar sua bolinha agora sou eu. Olha só. Pimba, ganhei! Ganhei, ganhei! Solte de principiante. Vamos jogar mais uma? Vamos! Não acredito, Paloma e Yolanda. Você tem coragem de fazer isso com ele? Claro que tenho, Joana Mercedes. Não acha que ele merece? Aquele falso, desonesto. Mas, Paloma e Yolanda, o que sua família vai dizer? Imagine se Dona Catarina Carlota souber de uma coisa dessas. Chega! Não vou mais deixar a mamãe controlar minha vida. Não vou aguentar a falsidade do Rodolfo Augusto. Não tem perdão. Paloma e Yolanda, quer dizer que você vai mesmo? Vou, Joana Mercedes. Já tomei minha decisão. Não! Sim! Não! Sim! Eu vou comer todo o pudim que ele deixou na geladeira. Ninguém mandou ele acabar com a torta de limão, não é verdade? Ai, como você é corajosa, Paloma e Yolanda. Esses homens são todos iguais mesmo. São todos uns tontos. Isso mesmo. Somos muito mais inteligentes que eles. Ah, é? Parabéns pela vitória, Cascão. Foi impressionante o efeito da jogada. Técnica perfeita. Como é que é? Ah, tá, capitão. Então, Cebolinha, gostou da minha tacada de três dedos, hein? Hein? Mas claro, a famosa jogada campeã do Mundial de 51, a técnica do mestre Zoyudi, o leite da bolinha de gude. Bem lembrado, bem lembrado. A técnica ensinada pelos monges das montanhas do Topete. É Tibete, Cascão. Tibete. Ah, é. Esses aí também. Meu calo, bolinha de gude é coisa séria. Oh. Tem que ter muita concentração. Oh. Precisa inteligência pra dominar esse esporte tradicional. Meninas nunca entenderiam isso. Ei, vão continuar muito tempo com essa bobagem aí, é? Ouviu isso? É como eu disse, meninas não entendem nada de bolinha de gude. É, elas estão mais preocupadas é com a vingança do pudim. É mole? Oxi! Não falei que eles são tontos? É a pura verdade, amiga. Falam muito e não entendem nada de romance. Epa, que papinho é esse agora, hein? A gente entende tudo disso aí, viu? É isso mesmo. A gente não sabe nem o que fazer com tanto romance. É, tá até sobrando, viu, ô Paloma Mercedes? É Joana Mercedes, Cascão? Não, é Paloma Mercedes. Não, é Joana e Yolanda. Mercedes Paloma? Não, é Cebola e Yolanda. E agora, Cascão? Cascão? Ei, ei, o que vocês ainda estão fazendo aí? Vem pra cá! Parece que a brincadeira acabou mesmo. Bom, já que estamos aqui, que tal aproveitar para ver uns filminhos? Boa! Demorou. Nada como um bom cineminha em dia de chuva. É o que eu sempre digo. Hã? Aqui não tem goteira, tem? Ah, senta logo aí. Liga logo a TV, Cascão. Mas que TV, Cebolinha? Aqui é cinema. Ah, é. Força do hábito. É, mas falando em TV, eu lembrei que teve uma vez que a Mônica apareceu na TV e... A Mônica? Na TV? O quê? Você na TV? Quando? Como? Onde? Ai, que tudo! É, não foi nada não. Deixa pra lá. Não, tá com vergonha, é? Eu lembro muito bem do que aconteceu. Ô, Franjinha! Oi, pessoal! Você tem aquele filminho aí? Que filminho? Aquele, tá ligado? É, não, não, deixa pra lá, deixa pra lá. Ah, bem, vamos ver. Ah, aqui está. Este mesmo. Turma da Mônica em... Mônica, a famosa! Cascão! Perdeu a noção do perigo! Ai, não fui eu
quem deu nó nas orelhas do Sansão, Mônica. Foi o Cebolinha. O Cebolinha tá viajando. Só pode ter sido você. Ai, piedade. Oh, foi um momento de fraqueza. Depois eu desato os nós. Puxa, você tá nervosa, hein? Eu tive um dia péssimo. Ai, ela que paga o pato. Eu convidei o Fabinho pra tomar um sorvete. E adivinha? Ah, ele furou e foi tomar um sorvete com a Carminha Frufru. Ah, como é que você sabe? Horas, porque ela é linda. Ora, você também é simpática. Me dá uma razão pra não bater em você. Porque eu vou te ajudar a conquistar o seu Romeuzinho, é isso? É mentira! Pode me chamar de cupido. O Fabinho só sai com a Carminha porque ela é linda. É, e aí os meninos todos ficam com inveja, que nem eu. Eu também ia fazer inveja, eu acho. Ah, se ele saísse com você, não ia fazer inveja nem pra um mosquito. Porque um mosquito não poderia perceber suas belas qualidades. Mas se você ficar famosa, ele vai cair de joelhos. Como é que eu ia ficar famosa? Aparecendo na televisão, é claro. Na televisão? Já comigo. Não desligue. Volto já. Oi. Ai, desculpa, chauvinista. Não vou pagar esse mico! Todo empreendimento exige uma dose de sacrifício. Quem disse isso? A mamãe, quando quer que eu tome banho. Ah, e você acha que esse plano vai dar certo? Agora você vai ficar linda, leve e solta pra eu trazer o Fabinho. Esse milkshake deve estar estragado. Que cheirinho. Oi, Carminha. Ah, era o Cascão. Oi. Finge que não via que ele vai embora. É, você ia dizendo, Carminha. Eu vou entrar pro curso de modelo. Mas pra quê? Você... Já é linda. Cascão, fala logo o que você quer e se manda. Ah, é que a Mônica vai estrear na televisão, sabe? Hã? E ela convidou o Fabinho pra assistir lá na casa dela. Na televisão? É algum programa de horror? Ah, a gente vê aqui mesmo no telão. Não, vamos lá. Depois, ó, vai ter uns comes e peps. Da hora, ó. Ei, eu também vou. Não quero perder esse mico. Ai, Cascão, não chega muito perto. Vai sujar toda a roupinha do Fabinho. Pronto, chegamos. Preparem-se para o show da Mônica. Tcharam! Eu disse tcharam! Modelo antigo, né? E agora, voltamos com Mônica Responde. É só ligar aqui pra emissora. Como essa... garotinha foi parar na TV? Ah, um fã pergunta. Como eu vim parar na TV? É a Mônica mesmo. Não olha pra ela. Olha para mim. Não, presta atenção na nossa estrela. Eu fui descoberta pelo Espio Prega, quando ele veio passear na minha cidade. Ele queria me levar pra Hollywood, mas eu me recusei. Só se foi pro papel do ET. Ora! Ela vai dizer a hora! 1, 2, 3! Ela está contando segundos. E alguém paga pra ver isso? Outra pergunta dos fãs. Querem saber quanto eu ganho? Puxa, Carminha, adivinha todas as perguntas. Não posso dizer quanto eu ganho, mas vou ganhar o dobro no mês que vem. Vai sim, deve ser uma merreca. Mas são milhões! Milhões! Uau! Milhões?
Nossa, eu nem acredito que eu dispensei a Mônica pra sair com você. Ah, é? Então vamos mudar de canal. Eu quero ser star, estar em Hollywood. O bairro do Limoeiro sofre com o chulé da Carminha Frufru. Qual vai ser a receita de hoje, Coelho José? É só ela tirar o sapato que todos saem correndo. O ursinho Bilu é feito com pelúcia encostada. Colados, baixados. A Mônica, ela está em todos os canais. Oh, Augusto César, onde estás que não respondes? Novela! Estou aqui, oh, bela Isolda! Augusto César, diga que me ama. Oi, que te amo? Oi. Aposto que ele não vai querer dar um beijo nessa dentuça! Ah, é? Augusto César, me dá um beijo! Agora! Isolda, você ficou noiva de outro, lembra? Ai. Eu desmanchei o noivado! Não! Seu pai é contra! A gente foge! Não! Você não queria o Dom Fábio? É Dom Fábio, ó! Dom Fábio? Não, agora eu sei! Dom Fábio é o interesseiro! Beije-me! Não! Não, tá sabinho! Ai. Ou beija, ou leva coelhada! Ou beija, ou coelhada? É! Socorro! Ah! Maneiro! Em 3D! Legal! Eu gostei muito desse filminho! Gostou, é? Claro! Porque desta vez não fui eu quem ficou encrencado por causa de um plano infalível, né? Nada a ver, careca! Ó, eu nem queria derrotar a Mônica! Eu tava ajudando ela! Diz aí, foi ou não foi, Mônica? Não sei, não. Pra mim, pareceu muito que você só queria tirar o Fabinho da frente e ficar com o caminho livre pra aquela cirigaita da... Carminha Frufru. Carminha Frufru? Ai, Frufru. Carminha Frufru. Frufruinho. Estão vendo só como nós tínhamos razão? Vocês, meninos, são tontos e não sabem nada de romance mesmo. Mas outra vez que esse papo besta, acontece que a gente entende tudo desse lance romântico aí, falou? Ah, verdade? Bom, Cascão, nesse caso, você ainda me deve um beijo, lembra? Como é que é? Isso mesmo, é. Esqueceu? Quando a gente apareceu na TV, você tinha que me dar um beijo. Boa, é! Cebolinha, meu chapa, meu amigo do peito, me ajuda! Ai, dá um help! Ai, é ruim, hein? Não foi minha, não, essa ideia biluta de dar beijinho na gorducha, né? O que você falou aí? Não, eu disse... Ufa! Ah, que tudo que vocês meninas fazem, nós meninos também fazemos! O quê? É isso aí! Tudo mesmo, é? Tudinho? T-U-D-I-N-H-O, tudinho! Tudinho? Teu dinheiro? É! Pois eu acho que tem uma ou duas coisas que vocês não fazem. Ha! É? Pois eu quero ver! Cebolinha, eu não tenho muita certeza disso, não! Não! Pode deixar, Cascão. Fica tranquilo. Pois então, o desafio tá lançado. Vamos assistir a mais um filminho de meninas contra meninos e ver o que acontece. Pois muito bem. Vamos ver, então. Pode deixar, pessoal, que a guerra, quero dizer, o próximo filme já vai começar. Ai, pintou uma sensação tipo assim, um friozinho na barriga, sabe? Pega um cobertor. Você não tá entendendo. Turma da Mônica, hein? Vem à minha festinha! Uau! Aniversário! Que bom! Tem todo ano! Uhul! Balões, brincadeiras, oi, refris, bolo, docinho, salgadinho, tudo de graça! Cascão, essa festa não é pra gente! Claro que é! A Mônica não mandou o convite? É, mas acho que não quer os meninos na festa! Olha só! Traga a sua boneca! Onde é que você vai? Vou buscar uma boneca, olha. Desde quando você tem uma boneca? Ah,
animal, Cebolinha. Ó, eu pego meu carrinho de bombeiro. Ó, então eu pego meu Tiranossauro Rex. Só se ele usasse peluca loira e vestidinho rosa. Tá estranhando o meu Tiranossauro, é? Ela fez isso só pra gente não ir à festa dela. Ah, é? Puxa, nunca fui tão humilhada em toda a minha vida. Mas por que que ela não gostaria de ter seus amiguinhos inseparáveis na festinha dela? Falsa, rancorosa, egoísta, revanchista! Pois ela vai ver só, Cascão. Nós vamos invadir essa festa. Invadir? Cebolinha, você tá com uma cara esquisita. Ah, não! Eu conheço esse olhar. Não! Plano infalível, não! Não! Vou parar, vou parar! Ah, me inclua fora dessa, viu? Ai, eu nem queria ir pra festa mesmo. Sandra Bárbara não pode. Está de dieta para desfilar no Limoeiro Fashion Week. Ah, mais uma convidada. Vamos recebê-la, Jurema. Olá, eu sou a Jurema. Seja bem-vinda ao aniversário da Mônica. Parabéns. E aí, já se ouviu salgadinhos? Galotas, beleza? Essa é a Cucamonga. A Cucamonga tem um cheiro esquisito. Sabe, é que ela é muito antiga. É do tempo da minha avó, a última que existe. Uma relíquia. Tem até os acessórios, ó. Boneca não li. Ah, então pega pelo menos uns docinhos pra mim. Cebolinha, tira esse bicho daí. É só um latinho de brinquedo, galotas. Podem voltar pra festinha. Por que você veio tão cedo? É que eu e a Cucamonga não queremos perder uma dica de nada. Não é a Cucamonga, Cucamonga. Oi, Cucamonga. Você trouxe a sua mamãe Cebolinha pra brincar de casinha com a gente, é? Quê? Claro que não! Ela é o meu presente pra você. Sério? A Cucamonga é pra mim? Ela mexeu sozinha? Sabe o que é, Mônica? Ela é antiga, mas já fazia coisas incríveis. Ai, que é isso de me dar pra Mônica? Tufa de pano. Ela faz coisas incríveis! Ela brinca com o borbolê! Enquanto passa a louca! Ela também fala! Claro que fala! Fala aí, Cucamonga! Ô, gorducha! Balofa! Tampinha! Cara de sagui! Cebolinha! Que negócio é esse? Cebolinha! Cebolinha! Vai tomar coelhada agora! É Lui, hein? O coelhinho tá comigo! Então vai ser Cucamongada mesmo! Que desfeita com presente. Ui. Cascão! Eu não acredito!
Até no meu aniversário tem plano! Surpresa de aniversário! Parabéns pra você! Vocês me matam, seus... das meninas com as bonecas. Os meninos chegam mais tarde. Ah, os meninos chegam mais tarde. Feliz aniversário, Mônica! Eu trouxe meu carrinho de bombeiro. Tiranossauro, pode? Meninos, quero apresentar a Cuca e a Monga. Uma cheira mal, a outra fala errado, mas elas fazem tudo automaticamente. Quer saber? Não me convidem jamais pra um aniversário, qualquer aniversário. Cala a boca, Cascão, e vale. Senão ela não convida a gente pro ano que vem. Fazem mesmo tudo o que as meninas fazem? Difícil, hein? Eles nem sabem ler direito um convite. Mancada aí, hein? Brincar de boneca não vale, não. E nem ao menos ela é uma boneca de verdade. Ela é só um imbecil com um disfarce de boneca. É, isso mesmo! Opa! É, porque se fosse com boneca de verdade, aposto que a gente ganhava. Brincadeira de boneca não se ganha nem perde. Por isso que não é um esporte olímpico que nem bolinha de gude. Ué, se não ganha, nem perde, então pra que serve esse joguinho besta? Ai, que coisa! Brincadeira de boneca não é um joguinho besta! É isso mesmo, e você, Cascão, sabe muito bem do que eu tô falando. Quem? Eu? É, você. E não adianta se fazer de bobo. Eu não tô me fazendo de bobo! É isso mesmo, ele não tá se fazendo de bobo. Ele é bobo. É isso aí! Hã? Como é que é? E além do mais, não adianta esconder. O seu segredo será revelado. Segredo? Que segredo? Conta aí, Magali, conta, vai, por favor! É, conta aí, vai, conta aí, conta, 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 conta! Estão curiosos, é? Sim, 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 sim! Franjinha, roda aí o filme daquele dia de chuva aí. Não faça isso! Roda, roda, roda! Bem, atendendo a milhares de pedidos. Aham! Senta aí, Popão! Turma da Mônica em... Brincando de Boneca! E no episódio anterior, depois de uma épica batalha com seu arqui-inimigo, o Barbatana Negra, tudo parecia perdido para o nosso herói. Mas ele ressurge triunfante para mais uma aventura do Capitão Refugo! Programa de menino! Bom dia, Dona Filomena! Bom dia, Dona Candinha! Quais são as novidades? No mercado da esquina tem os brócolis baratinhos! Mesmo! Eu também tô cheia de novidades! Bom, eu... No mercado da esquina tem uns brócolis baratinhos. Sei. Eu acabei de dizer isso pra você. E o que mais? Que calor, né? Ai, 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 ai. Como é difícil brincar sozinha. Bem, a Mônica viajou. Então eu vou pro parquinho. Calma, já tô indo. Fecha essa porta! Ai, Cascão! Ufa! Você me salvou a vida, Magali! Ai, esse temporal quase me pegou de surpresa! Quase! Que bobagem! Tá o maior sol lá fora! Ai, a umidade! Eu sou alérgico! Ai!
Ah, não precisa ficar preocupada comigo. Se aqui dentro não tiver goteiras, tudo bem, tudo bem. Não é isso. É que eu tava saindo pra não ficar aqui brincando sozinha. Ah, obrigado pela desconsideração. Você brincaria comigo? Claro, vamos brincar de queda de braço. Isso é brincadeira de menino. Eu tava afim de brincar de boneca. Ah, isso é brincadeira de menina. Eu entendo. Hã? Tchau, Cascão. Oi, tchau como? Você vai dispensar a minha presença? Menino não sabe brincar de boneca. Ai, Magali, você está ofendendo a minha imaginação. Ah, invento mil histórias. É mesmo? Crio lugares inimagináveis, conto as mais mirabolantes aventuras. Você vai ser a Dona Candinha. É só você brincar bem cuti-cuti. Cascão? Aonde você pensa que vai? Cuti-cuti? Oh, prefiro chuva. Tá bom. Depois não vem implorar pra ficar. Oh, pode esperar sem nada, tá? Tá aqui a Dona Candinha. E aí, Dona Candinha, quais são as novidades? Deixa eu ver, novidades, você disse? Oh, estou tendo problemas com uma goteirinha lá em casa. Então, como estava falando, aquele empate no campo adversário tirou o time da zona de rebaixamento. Dona Candinha, fale comigo. Ai, você queria o quê, hein? E se meus amigos me pegassem brincando de boneca? Não estou nem aí, seu grosso. Isso quer dizer que eu não preciso mais brincar. Ah, sim! Precisa sim! Oi, oi! Sabe, Dona Candinha, hoje eu tenho um dia muito corrido. Vou fazer compras, depois vou à lanchonete, depois ao chá em benefício das bonecas quebradinhas e ao jantar das titias caridosas. E você? Primeiro eu vou ao ferro velho pra ver se encontro umas latas vazias pra consertar o meu carrinho de rolimã. Depois eu vou pegar o game de última geração na casa do Predador X. Quem é o Predador X? É o namorado dela, do... A Dona Candinha não namoraria ninguém que se chamasse Predador X. E muito menos anda de carrinho de limão. Rolimã! Não importa. Dona Candinha é uma dama, viu? Dama! Portanto, as duas vão para uma casa de chá. Tchuki, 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 tchuki. Tchuki, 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 tchuki. Boneca faz esse barulho andando. Oi, eu mereço. Tchuki, tchuki, tchuki também. Tchuki, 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 tchuki. Chegamos, seu garçom. Sim, Madame Filomena. O de sempre, chá de menta com 5 tortas de limão. O mingau é o garçom? Claro! Ele sempre participa das minhas brincadeiras. Eis aqui o chá, madames. Beba chá, Dona Candinha. Tá uma delícia! Isso, Dona Sei Lá Quem. Vamos tomar esse chá maravilhoso. Dona Candinha e Dona Fulana, tomam o seu chá tranquilamente, sem suspeitarem que ambas escondem um terrível segredo. Dona Fulana é, na verdade, a arqui-inimiga, a Raia Atômica, com seu plano de dominar o mundo. A Raia Atômica nem desconfia que por baixo daquela roupa de cetim se esconde Mulher Refugo. A Mulher Refugo bebe um chá cibernético que lhe dá força e poder. Oh, quem vejo? A Raia Atômica. Oh, Mulher Refugo. A Mulher Refugo usa seu apito estratosférico e chama seu companheiro de brigas. Félix Escarlate! Pega ela, Félix! Pá! Bum, pá! Oh! Legal, hein? Não! Não gostei nem um pouquinho de brincar com você! Mas agora você vai gostar, porque o Capitão Refugo chega para salvar a Dona Candinha! Eles podem até viver um lindo romance! Ficou horrível! Não te convido pro casamento. Prefiro ficar brincando sozinha. E pode ir embora, seu interesseiro. A chuva já parou. Tá bom. Fica aí, sozinha. Até porque o dever me chama. Fui. Fogo! Então, onde estávamos, Dona Candinha? Ah, sim, tomando chá. Delicioso, não? A propósito... Lá na esquina tem os brócolis baratinhos e... Ah. E então,
isso não fica assim! Eis que surge a Dona Refugo com o seu fiel mascote, Félix Escarlate! Dona Raia golpeia o felino que foge pela janela! Dona Raia ri vitoriosa! Acalme-se, felino indefeso! Seu esforço será honrado pelo Capitão Refugo! Então era este o segredo? Você brincou de boneca com a Magali? Tava chovendo e... Não interessa! Você brincou de boneca com a Magali! É! Cascão brincou de boneca, brincou de boneca! Brincou e brincou muito mal! Mas bem que você gostou do Capitão Refugo! Gostou ou não gostou? Hein? É, pensando bem, foi legal! Não falei? Eu sou bom, não falei? Meus parabéns, ô Capitão Refugo. Você brinca muito bem de boneca. Melhor do que você, ô Capitão Careca. Como é que é? É isso aí. É um desafio, é? É, pode até escolher a sua boneca. Pois eu ganho de você com qualquer boneca. Ah, é? Pode vir. Pode vir. A mulher Refugo tá nervosa. Não teve graça. Vocês meninos são os brutos. Nós somos inteligentes. Não queremos nada com essa bobeira de briga, disputa, ganhar, perder. Nada disso. Não. Plano não. Por favor, agora não é hora disso. Olá sim, Cascão. A Mônica acabou de dizer que não quer nada de briga, que é tudo bobela. Não é mesmo, ô dentuça lolha de poço? O quê? Ô, Careca, perdeu noção do perigo? De jeito nenhum, meu amigo incautido. Porque se ela me bater a gola, vai reconhecer que gosta de uma briga como qualquer menino tonto. É ou não é? Agora ele pegou você, Mônica. Ai, que raiva! Na verdade, Cascão, eu tô tão tranquilo que poderia até ver mais um filminho numa boa. Opa, eu ouvi um pedido de filminho, então é pra já. Dentão bonito, hein? Isso não vai dar certo. Turma da Mônica em... Os brincos novos que a mamãe comprou. Já some. Tá. Meninas, vou dar um pulinho no mercadinho da esquina e já volto. Legal, mãe. Enfim, sós! Vamos atacar a geladeira! Magali, a gente acabou de lanchar. Aquele foi o lanche das 2 horas. Já está na hora do... Coração! 2:10. Na hora do lanche das 2:10. Se liga, Magali. É que quando a mãe da gente sai, é a hora que podemos experimentar a maquiagem delas. E elas não ligam? Claro que não. Elas devem fazer isso pra gente aprender a ser gente grande. Bem, minha mãe sempre diz pra eu me comportar como uma mocinha. Isso! Seremos mocinhas lindas e maravilhosas. Arrasei ou não arrasei? Bem, tipo assim, você tá... Tô linda ou não tô? Bem, eu diria... tá faltando alguma coisa. Já sei, é isso aqui que falta. Os brincos novos que a mamãe comprou. Nossa, onde é que eu vi isso? O título desse desenho, lembra? Santa mãe! Largue esse negócio que é mau sinal! A Magali acredita em cada coisa.
Bom. É o fim do mundo! Vai buscar um lanche das 2:30? Mônica? Mônica? Quem faz plano aqui sou eu, tá legal? Que fique claro. Que tá rolando, hein? Ah, sai daqui, Cebolinha. Não é da sua conta. Que tá rolando, Magali? Eu não fiz nada. Foi a Mônica quem pegou os brincos novos que a mãe dela comprou. Ah, então o título da história era sobre isso. Você também viu? Vi. Nossa, esse loteirista é bem criativo, né? Da hora. Gostei de ver. Muito bom. Será que dá pra ajudar a tirar os brincos da pia? Pia não usa brincos. Do ralo da pia. Bobagem. É só abrir o sifão. Sifão? O que é isso? Sifão é aquela pecinha ali embaixo da pia. É só desatalachar com cuidado que aí... Foge! Tô bem longe! Tô falando do Brasil! Nativo que tu! Eu já vou indo! Agora fica! Você tá junto nessa! Junto? Junto por quê? Eu não fiz nada! Você emprestou essa revistinha do Monstro da Fossa pra Magali e ela ficou desesperada! Me fez derrubar os brincos! Desesperada! E tem mais! Se perdermos os brincos que minha mãe comprou, você acha que a sua mãe não vai ficar sabendo? Me dá isso! Eu vou ter que me disfarçar! Um vagalume! Ninguém vai me conhecer agora! São os brincos! Estamos salvos! É só tirar com cuidado a tampa! Lalo! Está salva, pátria! É isso que dá entrar no desenho dos outros. Mônica! O que é isso? O que vocês fizeram com o meu banheiro? Com licença, moça. Por acaso aqui passa o ônibus Plativo, Kitô? As pessoas não têm mais educação, Pia. Mônica! O monstro da fossa! Você viu? A Mônica e Magali estavam brincando dessas coisas de menina e quebraram o banheiro todo. Oh, é o que eu sempre digo, meninas só dão prejuízo. Como é? Calma, muita calma nessa hora. Ô, Cascão, não vamos querer que a Mônica dentuça aqui ache os meninos bobos e mal criados, não é? Porque ela é uma coldo chique. O quê? Coldo chique. Golducha e chique. Ah, bom. Como é que é? Eu tô ficando confusa. Ele te xingou e elogiou ao mesmo tempo.
agora? Bem, agora eu dou só metade de uma surra nele. Calma, se fizer isso, vai provar que eles têm razão. Exatamente. Olha, eu acho que... Bico calado, Cascão. Você sempre diz alguma coisa que estraga o plano e a gente apoia. Mas eu ia dizer... Cala a boca! Mas... Cala a boca! Cala a boca! É que eu... Ai, eu desisto! Eu vou me arrepender. Mas fala logo aí, vai, Cascão. Ué, eu só ia dizer que no fundo, o Cebolinha é um cara legal. Ele só tentou ajudar a Mônica a pegar os brincos, porque como todo menino de bom coração, ele só quis praticar o bem. Ai, que bonito! Fiquei toda arrepiada! Puxa, Magali, talvez esses moleques não sejam assim tão mal criados, né? Ué, o Cascão falou e eu não apanhei ainda. Você conseguiu! O plano tá dando certo! Quer desencanar desse papo besta de plano, meu? Olha aqui, ó. Já que somos meninos e meninas bem comportados, vamos assistir a mais um filminho? É isso aí! Ótima ideia! Um novo filminho a caminho, pessoal? Peraí. Meninos bem comportados não podem dizer que a Mônica é baixinha, gorducha e dentuça, podem? Claro que não, né? Ah, tá. Você estragou o plano de novo. E você ficou lindo de lacinho cor-de-rosa. O quê? O filme só vai começar. Turma da Mônica em... Os Cinco Fios Mágicos. A lua? O que é que eu vou fazer lá na lua? Não, quer ir pro outro lado? Ah, quero, mas esse sinal não fecha. Este é comigo. Feche os olhos e segura na minha mão. Menino bondoso! Merece uma recompensa. Na verdade, eu sou uma fada. E agora, os seus cinco fios de cabelo estão encantados. E cada vez que arrancar um deles, pode fazer um pedido. Ei, se a senhora pode voar, pode atravessar a lua? Ah, eu não tenho nada pra fazer na lua. Desejos? Caramba, o que que eu vou pedir? Já sei! Eu vou pedir pra ficar cabeludão! Ei, espera aí, como é que eu vou achar os outros quatro fios de cabelo mágico? Ficar cabeludo tem que ser o último desejo! Então é melhor agora pedir alguma coisa nobre e profunda. Eu quero um monte de dinheiro! Cebolinha, você ganhou na loteria? Claro que não. Você achou um tesouro? Nada disso. Foi um presente de uma fada. Ah, é? Meu amigão, quanto dinheiro, hein? Estamos ricos! Estamos? Uma vírgula. Um, dois, três, quatro. Cebolinha, você tá ficando deficiente capilar. Deixa de ser bobo, Cascão. Eu mesmo alanquei. Eu venho. O que foi, Cascão? Você tá ficando doidinho. Aliás, quando você estiver no hospício, posso ficar com seu tesouro? Posso? Vai pra lá, ô! Esse seu cheirinho, hein, Cascão, tá insuportável. Desejo que o Cascão seja um menino limpo. Pirulí todas as ideias. É. Me desvira! Um menino novo! Que novo o quê? Eu sou o Cascão! Cascão, ó!
Cascão? É você aí dentro? Sai daí, Cascão! Oh, é ele! É ele que está enfeitiçado! Onde vocês pensam que vão? Perdeu a noção de perigo? Cuidado, Mônica, ele tá diferente! Ele tá ridículo! Com 3 cabelinhos! Ah, é? E você que é uma baixinha, dentuça, golducha, ololosa, parece uma baleia oca, chatonilda! Oh, o apocalipse! Vai pensando no seu último desejo antes de levar uma coelhada! Boa ideia! Desejo ser mais forte do que a Mônica! Ó, ele arranca um fio de cabelo e faz um pedido. Pelo dono da lua! Não! Do mundo! Todos vão ter que obedecer às minhas ordens! Se eles entenderem a sua língua, né? Quero falar coletamente! Testando som. O rato roeu a roupa do rei de Roma. Oh, que texto mais bobo. Rebimboca da parafuseta. Cada vez mais fantástico. Metidinho, pra mim você é um ridículo. Eu sou ridículo? É, com esse fiapo aí no meio do cabeção. Pois é esse fiapo que vai me transformar no garoto mais bonito da galáxia. Dominar o planeta! Não, seu fundamental! Ah! O Cebolinha careca! Essa é demais! Cascão, devolve esse cabelo antes que eu esmague você! Ah! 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 Quero que tudo volte a ser o que era! Acho que nós temos umas continhas pra acertar, lembra? Não, não, Mônica, olha, eu não tava em mim. Era um encanto de fada, desculpa. Pode até ser. Tá desculpado. Acredite, doeu mais em mim que em você. Duvide, eu tô. Essa história tem moral. Oh. É, quer ver só aqui, ó. Quem tudo quer, tudo perde. Ninguém merece. Assim, mas essa aqui, ó. Mais vale 5 fios de cabelos no coco do que 1000 voando. Ei, para de arrancar os cabelos. Isso não é ótimo, gente. Ô, careca, vem cá. Lembra quando eu falei que você era um cara legal? Lembro sim. Pois é, pode passar borracha, velho. Pode passar borracha. É mesmo, Cebolinha. Você só pensou em levar vantagem. Que coisa mais egoísta. Não fez nenhum desejo para os seus amigos. Ei, mas eu fiz sim. Eu desejei o Cascão limpinho, não lembra, não? Ah, bom, muito obrigado. Ó, nem sei como agradecer. Olha, se você já não tivesse levado uma lição naquela hora, eu... É o que eu digo. Vocês, meninos, não têm mesmo nenhuma poesia, nenhum romance. Opa, não vem com vocês, meninos, não. Inclua-me fora dessa. Espera. Não foi bem isso que eu quis dizer. Eu quis dizer é que meninos sabem ser românticos, sim. É, na aula que a gente quer, a gente fica bem romântico. É, super romântico. Não me façam rir. Vocês dois juntos não têm romance nem pra encher um saquinho de pipoca. Pipoca? Vocês só dizem isso porque... Bom, como eu tava dizendo, vocês só dizem isso porque... Eu posso saber o que você quer com meu cabelo, criatura? Sabe, eu queria ver se não sobrou nenhum cabelinho mágico aí. Porque assim eu podia desejar um beijo... Você sabe...
dela. Dela quem? Ah, ela. Ela. Ai, é verdade. Eu devia ter desejado um beijo dela. Que desperdício. Oh, que papinho estranho é esse aí? É mesmo? De quem vocês estão falando? Ah, vocês meninas não entendem nada disso. É, simples palavras não podem descrever tanta formosura. Oh. Oh, Franjinha, você que é menino e tonto feito esses dois aqui, sabe do que eles estão falando? Ah, oh, Franjinha. Oh, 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 sim, eu sei sim. Vou passar um filminho dela e então vocês vão entender. Cascão, você ouviu isso? O filminho dela, o filminho dela! Oh, que dia feliz! Como é bom estar aqui hoje, velho amigo! Vai, Franjinha, passa logo! Rápido, meu coração não vai aguentar! Eu, hein? Turma da Mônica em... A Nova Babá. Cebolinha, não acredito! Seus pais vão sair e te deixar em casa sozinho! É isso aí! Eu já sou um homenzinho responsável! Ah, meus pais nunca me deixam sozinho em casa! Principalmente depois que eu quebrei a cama brincando de pula-pula! Ah, pequeno menino Cascão! Ainda te falta muita colher de angu pra você ser um adulto tão sério! Cebolinha! A sua nova babá chegou! Meninos, essa é a Chabel. Ela vai ficar com vocês hoje em experiência. E se tudo correr bem, eu vou chamá-la sempre como babá, Cebolinha. Comportem-se, viu? Boa sorte, Chabel. Tchau, dona Cebola. Obrigada. E aí, crianças? Vamos brincar de alguma coisa? De namoro! Não liga não, ele só abre a boca pra falar besteira. Beleza. Então, eu vou preparar uma surpresa. Se vocês precisarem de mim, é só chamar. Tá doido, é? Que história é essa de namoro? Ah, sei lá, escapituliu. Ah, não interessa. Já tá ficando tarde e já tá na hora de você ir embora, vai. Ah, eu ia dormir aqui. Olha, mas não vai mais. Eu mudei de ideia. Ai, tá escuro lá fora. O que você queria? Só às 8 horas da noite? Espera aí. Você quer que eu vá embora pra ficar com a babá só pra você, né? Confessa! Crianças, a surpresa, um suquinho. Quem vai querer? Eu! Quero! Tá tão doce, que nem você. Ah, Cascão, você é tão gentil. Ele já tem namorada! Quer parar de queimar o meu filme? Eu não tenho não, viu, Chabe? Lá, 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 ele já tem namorada, é a Maria Cascuda, tá no ar de baixo. É, pior é ele que é apaixonado pela dentuça da Mônica e nem tem coragem de assumir. Que isso? De onde você tirou essa ideia? Por favor, todo o bairro já percebeu, ó. Oh. Letile, já o que disse? Apaixonado, apaixonado, lá, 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 lá. Engole esse lá, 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 lá. Crianças! Latude, eu achei que você era meu amigo! Cebolinha, para já com isso! E Cascão, para de rir do seu amigo! Ele não é mais meu amigo! Quer enganar quem, bebê? Você é meu melhor amigo, todo mundo sabe disso! Bolas, todo mundo sabe da minha vida! E você, tá bem, Cascão? Tá machucado? Tô. O dodói que ele fez em mim. Ô, Chuchu. Chuchu. Deixa eu dar um beijinho que sara. Agora vamos jantar, meninos? Bom apetite, meus amores. Só um minutinho que eu tenho que ir no banheiro. Cebolinha, eu tava pensando num negócio. É que a Chabel, bem, ela faz, ela evacua. Quê? É, ela faz cocô. É claro que não, né, Cascão? Jura? Claro, meninas não fazem isso. Não? Bom, talvez a Mônica, né? É, a Mônica. Mas ela é uma tosca mesmo. Ah, xixi! Elas fazem xixi? Lógico que não! Não?
Ulisses, é que elas não têm piu-piu. Você não sabia? Ah, não acredito, não. Vou perguntar pra ela. O quê? Você ficou doido? Não, vou perguntar. Não. Ai. Meus amores, se vocês me permitem, vou acompanhá-los. Vamos parar com esse papo furado? Você não engana com esse jeitinho meigo, não, garota. O quê? Como é que é? Eu tenho uma pergunta muito séria pra fazer pra senhorita. Cascão, por favor, eu tô comendo. Não! Meninas fazem cocô? Ah, que pergunta boba, Cascão. É claro que fazemos. Crianças? Ai. Meu mundo caiu. Nunca mais eu vou chegar perto de uma garota de novo. Vocês não me deixaram explicar direito. Nós fazemos sim, mas eles saem branquinhos e fofinhos, como pequenas nuvenzinhas de algodão com formato de bichinhos. Ah, maneiro! É, depois deixa eu ver. Não, vamos comer? E pum! É, vocês também soltam pum? É! Sim, com cheirinho de rosas brancas. Podemos comer? Aham, aposto que o da sua namorada, a Mônica, cheira que nem... A Mônica não é minha namorada, seu fedidão! Ai, vai me molhar! Ai, meu cabelo! Ai, vai estragar minha escova japonesa! Eu tenho que limpar! Ai! Tchiii, ela desmaiou! Ai, meu cabelo... Eu falei pro papai que era uma péssima ideia colocar uma coluna grega bem no meio da sala, mas ninguém nessa casa me ouve. E agora o que vamos fazer, mãe? Eu preciso raciocinar. Peraí. A babá tá desmaiada. Tem nenhum adulto vigiando a gente. Não. O que vamos fazer? Bagunça! Podemos fazer bagunça. Ah, por que, Natal? Que a Chabel ainda tá em experiência. Se a mamãe perceber que ela não tomou conta da gente... Então ela nunca mais vai chamar a Chabel pra ser sua babá. Pega a vassoura que eu vou pegar um pano. Pra já. Mamãe, deixa eu dormir mais um pouquinho. Temos de fazer isto mais vezes. Silêncio, querida. Vai acordar as crianças. Oh, coitada. Tá dormindo. Os meninos devem ter dado trabalho. Nossa, a casa está toda arrumadinha. E olha só, Cebolinha e o Cascão dormindo como uns anjinhos. Nossa, é um milagre. É a melhor babá que podíamos ter escolhido. Isso mesmo, e merece ganhar em dobro. Obrigada, dona Cebola, mas eu... Ora, você merece. Então é melhor eu me despedir deles. Tchau, meus amorecos. Viu só? Ela me beijou primeiro. Haha, mas ela me beijou duas vezes. Chabelzinha. Na próxima vez que ela vier tomar conta de mim, quer dizer, no nosso próximo encontro... Ah, que mané encontro, rapá! A Chabel é sua babá porque você é criança, tá ligado? Criança! Quando ela quiser um namorado, vai procurar o papai aqui. Como é que é? Sabe de uma coisa? Isso tudo é inveja, porque ela foi na minha casa e me beijou primeiro. Grande coisa! Ela me beijou duas vezes. Esqueceu, ô filhote de cebola? Mas meu beijo valeu por dois. Não, por 1.000, 10.000, 200.000. Até parece. Ó, beijar você deve ser igual a chupar um picolé de chuchu. Ah, é, seu... seu incaldido. Oh. Ah, melhor que picolé com gosto de chulé. Bah, a Chabel deve estar até a gola chupando pastilha de hortelã pra tirar o gosto. O quê? Oh, agora foi demais. Cai dentro, seu. É, cai dentro. Isso aí, tá legal. Ah, ué, mas o que foi agora, hã? Não estão vendo que a gente tá aqui discutindo um assunto importante e romântico? Oh, Chabel, Chabelzinha. Oh. Ah, claro! Então vocês querem beijo da Chabel, né? Com certeza! Só se for agora! Querem beijo dela porque ela é linda, simpática e charmosa, né? Com certeza! Só se for agora! Então, nesse caso, vão querer muito ganhar beijo nosso, não é? Com certeza! Só se for agora! Opa! Que isso? Oh,
como é que é esse negócio? Vocês, por acaso, estão insinuando que eu e a Magali não somos lindas, simpáticas e charmosas? Claro que não. Quer dizer, não é que vocês não são, ou são são? Não são ou são são? Eis a questão. Acho bom os dois pensarem muito bem na resposta. Claro que vocês são... lindas, Mônica. É claro que a gente quer muito... quer muito ganhar um beijo de vocês. Mas é que, ó, vai lá aí, Cebolinha. É que vocês são tão lindas. Tão simpáticas. Tão charmosas. Tão... Que tá assim de gente querendo beijar vocês antes, né? É, sim, deve ter uma fila gigante assim, dobra a esquina. Ah, é? Jura mesmo? Não é verdade, Flanjinha? Aposto que você tem algum filminho aí pra provar o que a gente tá dizendo, né, Flanjinha? O quê? Diz que sim, Flanjinha, diz que sim! Um filminho sobre alguém querendo beijo da Mônica? Vocês estão de brincadeira! O que você disse? Ah, peraí! Claro que eu tenho, pessoal! Eu tenho uma coleção inteira deles, haha! E eu já vou pegar um! Milagre! E não é que tem um desses falou mesmo? Disse que foi difícil escolher um entre tantos filmes. Lá vai! Turma da Mônica em... A Minhoca Encantada. Era uma vez. Num belo dia de sol, a luz despertava as borboletas e passarinhos que revoavam sobre um jardim de flores que desabrochavam. Neste cenário primaveril, uma bela menina passeava. Quando... Psiu. Ei, menina! Psiu. Hã? Quem falou comigo? Eu! Eu? Eu quem? Aqui embaixo, uma minhoquinha. Ah, tá! É só uma minhoquinha! Eu pensei que fosse... Minhoca! Oi. Ei, espera, não tenha medo de mim. Eu sou um príncipe encantado. Meio nojentinho você como príncipe, né? Ai, foi uma bruxa que me deixou assim. Puxa, isso é o que eu chamo de bruxa malvada. Só você pode desfazer o feitiço. Deixa comigo. É só essa bruxa aparecer pra aqui que eu... Não, não, não é assim. Existe um meio mais simples e prático. Que bom. Basta você fazer um biquinho. Jura? E pro quê? Pra você me beijar. Calma, eu sei que o primeiro beijo a gente nunca esquece. Mas não é tão difícil assim, é? Achando que eu vou encostar o meu biquinho em você? Ah, mas é só uma bitoquinha. Nem pensar. Tá bom. Eu espero a próxima donzela passar por aqui. Quem sabe seja aquela que vai comigo para o castelo do Vale dos Sonhos, onde viveremos felizes para sempre, montados em pôneis cor-de-rosa e... Tá me tentando, é? É. Tá bom. Lá vai. Tô esperando. Boa tentativa, mas assim não vale. Por que não? Tecnicamente, você ganhou um beijinho, só que foi à distância. Mas tem que ser na minha bochecha. Sai pra lá! Você nem tem bochecha. Tenho sim. Meu corpo é todo um bochechão. Vai ficar parada aí, que nem dois de paus? Não tenho o dia todo! Por quê? Dia de minhoca é muito atribulado, é? Sabe como é, né? Tenho que cavar, me esconder do sol forte, fugir dos passarinhos gulosos... Não sei. Tenho de pensar. Pois pense na boa vida que uma princesa pode ter. É mesmo! Podia me exibir pra todas as minhas amigas! Elas iam morrer de inveja quando me vissem com um príncipe lindo, simpático, saradão e... E se você for um príncipe com cara de minhoca?
Peraí, eu não sou assim de se jogar fora, não. No meu reino dizem que eu sou uma mistura de Reinaldo de Biquíni com o Rodrigo Sambora. Pois hoje você se parece mais com o Fred Kruga do Limoeiro. Vamos lá, donzela. Beije-me antes que eu vire isca de lambari. E se eu trouxesse uma amiga pra beijar você no meu lugar? Aí a princesa ia ser dela, né? Bom, você podia me apresentar pra algum irmão seu, que também é príncipe. Meu único irmão foi transformado numa lesma. Quer que eu apresente? As bruxas não sabem transformar ninguém num bichinho mais fofinho, não. Só resta você pra me salvar desta humilhante situação. Eu é que tenho que provar o gosto da minhoca e você ainda reclama. Oh, se você não quer fazer esse pequeno sacrifício por nós dois, tudo bem, tudo bem. Adeus, mundo. Vou passar por aquele galinheiro da esquina. Vou encontrar o meu fim. Não, minhocão, espera. Eu beijo você. Eba, eba, já não era sem tempo. Peraí. Tô pronta. Para tudo! Eu não estou entrando no clima, hein? Só consigo beijar que me olha assim com um jeito romântico. É ruim, hein? Mas eu tenho uma solução. Agora vai. Ué, cadê você? Aqui! E o meu beijinho? E que bobeira é essa? Ah, essa aqui é a beijoqueira. Ela vai adorar dar um beijo em você. Oh, assim não adianta, tem que ser você. Ui, mas que raiva! Por que eu? Porque você é a única baixinha gorducha e dentuça por aqui. Eu o quê? Sim, o Gastão, não é ela pra falar assim? Essa bobona não se decide? Ela tava quase caindo. É que eu não aguento mais ficar aqui embaixo. Ahá! Cebolinha e Cascão, eu pego você! Vamos, pra que tanta raiva? A minhoca, ela é de bolacha. É a ideia dele. Assim foi a nossa história. Espero que vocês tenham gostado. Eles ainda não sabiam, mas foram todos felizes para sempre. Inclusive, aquela minhoca. Apetitosa. Sim, eu sabia que essa minhoca era de borracha, mas foi mais forte do que eu. Ah, eu não resisti. No meu castelo não tinha esses problemas. No cardápio de príncipe, tudo é de verdade. Mônica, nem era uma minhoca de verdade. Por outro lado, também não era um príncipe encantado de verdade. Ai, que ódio! Pois é isso, fim de discussão. Depois desse filminho, vocês, moleques, não podem falar mais nada. Quem apronta uma coisa dessas não tem um pingo de consideração. Não sabem na dica de romance. Vamos, admitam isso antes de apanhar. Ué? Parece que eles levaram a sério quando você disse que não podiam falar mais nada. Mas é um boneco! Os dois são bonecos! Eles fugiram enquanto passava o filme! E deixaram bonecos no lugar! Vamos, Magali! Eles não podem ter ido longe! É, vamos! Dessa vez eles vão apanhar tanto, mas tanto, que nem vão saber onde ficam as próprias orelhas! Eles vão ver só! Tcharam. Parece que as duas românticas já foram, Cascão.
Que coisa, hein? E não é que o disfarce de boneco funcionou dessa vez? Meu filho disse que era um plano danado de bônia. Tudo que as meninas podem fazer, os meninos também podem. Quem disse que a gente não consegue brincar de boneco? Boneco! Boneco! Ah, que seja! Pensaram mesmo que a gente fosse cair duas vezes no mesmo truque, não é? Olha, com toda a sinceridade, pensamos sim. E sabe o que mais? Agora a gente vai cholar, ó! Calma, meninos! Que choradeira é essa? Ninguém vai bater em vocês, não! Ninguém? Sério? Ai, que coisa! Já esqueceram tudo que a gente discutiu hoje? Esqueceram que não queremos mais saber de briga? Ufa! É! A gente pode resolver tudo de um jeito mais, assim... romântico. Ah, romântico. Isso mesmo, tem toda a razão. Como assim, hein? Como assim? Não que eu não saiba, né? Só placovilia. Adivinha? É com beijinho. Oh, beijinho? Beijinho golducho e dentuço? Não tem outro jeito, não? Tem sim. Epa, eu já conheço o final desse filme. Ai, não falei que esse tal de romance dá muito prejuízo, não falei? Foge, Cascão Lápido, se manda! Essa conversa toda me deu uma fominha. Pipoca! Ei, não oferece não, é? Dá um teco! Então vocês estão aí! Oi, opa! Vai começar tudo de novo! Câmera, ação! Muito longe, mas muito longe mesmo. Rapaz, como era longe? Ah, para com essa história.
A gente não tinha combinado de brincar de alquimista? Não! Alcaparra? Não! Alcachofa? Não! Brincar de caçar tesouros perdidos, Olas. Ah, você quer dizer arqueólogo? É isso aí, é isso aí. Mas o importante é que a gente vai começar uma aventura cheia de templos enormes, armadilhas perigosas e múmias e... Opa, não vem com essa não. Esse papo de templo, múmia, é tudo coisa velha. Ó, é tudo coisa antiguinha. Claro que é coisa antiga e por isso mesmo vale muito, viu? São tesouros. Tesouros! Olha aqui, ô Terráqueo. O negócio é aventura espacial com batalhas galácticas, robôs, heróis com sabres de luz e... E daí? Um herói não precisa dessas coisas, não. Lobozinho, laiozinho, Não? Não. Mas e o meu guarda-chuva de luz? Herói que herói mesmo, só precisa de um chapéu, um chicote e coragem. Coragem? Pra ficar fugindo de uma pedrinha que rola? Pedrinha? Pedrinha? E aquele seu vilão então, hã? Tadinho, só fica ali fungando. Não fala dele assim não, viu? Falo sim! Olha aqui, só tem um jeito de resolver isso. Eu concordo. Vai ser aqui, ó! Claro! Porque é no cinema que acontecem as mais incríveis aventuras! Agora você vai ver como caçar tesouro é muito mais legal! De nada! Você que vai ficar de boca aberta com as naves, vrum, os robôs, os raios! Ah, Cascão! Você só gosta de aventura no espaço porque lá não chove, é ou não é? Como não? Você nunca ouviu falar de chuva de meteoros? Hã? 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 Ha, ha, ha! Muito engraçado! Mas se fosse chuva de água mesmo, você fugia que nem foguete, ó. Tchum! Olha só quem fala. Cebolona Jones, o maior fujão aí, ó. Fujão? Claro. Foge de armadilha. Foge de cobra. Foge de pedra rolando. Foge do templo desmoronando. Foge de múmia. Ei, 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 peraí. Isso aí se chama ação, ô bobão. Ação. Ah, tá. Então tem muita ação quando você vê o Sansão voando na sua direção, né? Não muda de assunto, não. Você tá querendo me provocar, é? Espera aí. Ô, Flanjinha, você tá por aí? Oi, turma. E então, o que, que vai ser hoje, hein? Ha! Manda aí um filminho bem passado, cheio de Sansão. Quer dizer, cheio de ação. Ele quer dizer cheio de correria. Filme de ação, cheio de correria. Ei, eu não falei correria. Ah, mas é tudo a mesma coisa. Corre da cobra, corre de pedra rolando, corre do templo desabando, corre da múmia véia. E você vai recolher pro espaço já já. Correr pro espaço eu não preciso. O poder xedito eu tenho. Poder xedito? Que bobeira é essa, hein? Bobeira não é. Então fala certo aí que nem eu. Atenção todos, começar agora o filme vai. Que isso? Brincadeirinha, pessoal. Muito boa essa foi, pequeno gafanhoto. Gafanhoto? Gafanhoto, aprendiz, tudo igual é. Nervoso, eu tô ficando. Senta aí. Turma da Mônica em... Patins! Pra mim? Patins? Pra mim? Uhum. Puxa, garotos, obrigada! Hoje nem é uma data especial, nem nada! Ah, como não? Hoje é o aniversário do dia em que a gente se conheceu! Puxa, eu nem me lembrava! Nós não podíamos esquecer. Obrigada de novo. Quando eu aprender a patinar, eu uso. Não, nada disso. Você vai colocar a gola. Nós ensinamos você a patinar. Mas eu tenho medo. Por isso mesmo. A gente não pode ter medo. Senão fica com medo. Estuda!
Olha só! Você ouviu? Fica em pé, Mônica. Eu tenho medo. Olá, a gente ajuda você. É isso aí. Agora relaxa e fecha os olhos. Bondade? Consegui! Estou de pé de patins! E agora? Sei lá, Dentu! Ah, se vira, gorda! Nós temos coisas mais interessantes pra fazer. Olha o que nós achamos perdido por aí! Meu coelhinho! Perderam a noção do perigo! Devolvam já o meu Sansão! Vem buscar! Vem buscar! Golducha, não consegue andar de patins? Num instantinho eu tiro isto e aí vocês vão... O que é isso? Cadeados anti-Mônica. Desenvolvidos com material inquebrável. O franjinho é um gênio. Meus bandidos, me deem a chave. Como nós já dissemos... Vem buscar! Vem buscar! Consegui! Olha a Mônica de patins! Os meninos colocaram isso em mim e botaram cadeado! Nossa! Mas eu acabo com a alegria deles! Interrompemos nossa programação normal para uma notícia de última hora. Estamos sobrevoando o bairro do Limoeiro, onde uma menina desgovernada causa grande sensação na comunidade. Ora, minha gente, é apenas uma menina de patins. Peguem-na!
em nome da lei. Obrigado, menina. De nada, seu guarda. Vocês têm que brincar, minha amiga, em vez de brincarem com o Cecel. Olha, Magali, isso aqui é um desenho animado, ninguém se machuca. Se a Mônica precisa de ajuda, ela que vem até nós. Pela primeira vez, eu vou acabar antes do fim da historinha. A chave, por favor. Oi, sabe, Cebolinha, apesar de tudo, os patinhos serviram pra alguma coisa. Se não fossem eles, como é que a gente ia voltar pra casa? Só pra variar, seu pano infalível acabou como de costume. Cadeado antimônica? Ei, não põe a culpa em mim, não. Meus cadeados não falharam. É, o que falhou como sempre foi o plano do cidadão aqui, ó. Você tá de brincadeira, né, Flanjinha? Isso não foi um filme de ação e aventura nem aqui, nem na China. Ah, mas teve bastante correria. Teve ou não teve? teve até demais. Olha aqui, ó. Filme de ação é cheio de perigos. Tem bicho perigoso. Tem avião perigoso. Submarino perigoso. Pedra gigante! Isso é um elemento clássico. Então corre, que o clássico já tá rolando aí, ó. Mas do que ele tá falando? Viu? Não falei que é tudo correria? Pedra, abaixa! Viu só? Passou direto! Mas vem cá, como é que a gente não virou pizza agora, hein? Ai, quanta ingenuidade! É tudo efeito especial do Cine Gibi, Olas! Ah, tá! Mas olha só, eu fiquei todo sujo, viu? Bem-vindo ao clube, mano velho! Do que você tá falando? Horas de ficar sujinho assim como eu! Como é? Eu? Sujinho? Claro! Caçador de tesouros não está sempre encardido? Cheio de poeira dos séculos? Hein? Isso não tem nada a ver. Tudo a ver tem, pequeno aprendiz. Confiar você deve no que Mestre Gedito diz. Não! De novo não! Que a força esteja com você. Força? A minha força vai estar com você já, ó! Nessa hora, muita calma, gafanhoto. O seu filme de correria já vimos. É ação! É filme de ação! E filme de ação ainda vimos não! Hã? Quer dizer, ainda não filme de ação vimos. Hã? Ainda filme de ação vimos não! Muito bom, pequeno gafanhoto. Iniciado nos caminhos do Gedito, você está. Lá vai o próximo filminho! E essa bengalinha besta aí, hein? Ô, gafanhoto ingênuo. Tudo o efeito especial é. Turma da Mônica em... E assim se passaram 30 anos. Qual é a Mônica? Não sabe encolher as pernas, não é? Ai, Cebolinha, é que eu tô lendo uma história impressionante. É de Delô? Não, é de um sujeito que dormiu durante 30 anos e perdeu os melhores anos da vida dele. É mesmo? Imagina que o coitado pegou no sono debaixo de uma árvore chamada Cipreste, que era encantado, e dormiu esse tempo todo. Que dominoco, hein? Mas a confusão começa quando ele acorda. Tudo em volta dele mudou. Ele perdeu os parentes, os amigos. Eles assolam o mundo. Roubaram os melhores anos da vida dele. Ai, que besteira. Como besteira, Cebolinha? Põe-se no lugar dele. Eu, pelo menos, ficaria desesperada se dormisse e acordasse já grandona. Não se preocupe, Mônica. Isso nunca vai acontecer. Você acha, Cebolinha? Claro! Você pode ficar velha, coloca, mas grandona nunca. Vai ser sempre baixinha e dentuça. Sim! Quase estraguei o meu livro. Ai, esse livro dá medo. O Cebolinha tá certo. Isso nunca vai acontecer. Nunca mesmo.
Que sono. Ai, credo! De onde vieram essas teias de aranha? Puxa, esses bichinhos trabalham rápido. Coisado, o campinho parece diferente. Não me lembro dessas pedras. Arbustos? Ai, até a rua tá diferente. Cebolinha, que bom encontrar você. O quê? Cebolinha? Pilô, meu nome é João Paulo. Que brincadeira é essa, Cebolinha? Eu já falei que eu não sou Cebolinha e... Ah, já sei! Você deve estar falando do meu pai. Seu pai? É, ele contou que quando ela pequena tinha um apelido de Cebolinha. Ah, mas isso já faz tempo, uns 30 anos atrás. 30 anos? A senhora deve ter conhecido ele, né? Por que me chamou de senhora? Olha aqui, eu fui educado pra respeitar os mais velhos. Não tá vendo que eu tenho quase 7 anos? Só se for em cada dedo das mãos. Tá certo que a senhora é bem baixinha, né? Mas dá pra ver pelas rugas e pelo olhar assim cansado, que já tá mais pra lá do que pra cá. Rugas? Olhar cansado? Ai! Ai, eu sabia. Tô igualzinha. Olha aqui, Cebolinha. Isso não tem a menor graça e... Ué, pra onde ele foi? Oh, precisa de ajuda, senhora? Senhora é a vovozinha! Cascão, como você cresceu? Cascão? Oh, há anos que ninguém me chama assim. A senhora conhecia o meu apelido de infância? Cascão, não me reconhece. Seu rosto é familiar, mas... Eu sou a Mônica! A Mônica! Esse nome... Sim, claro! Uma garotinha que fazia parte da nossa turma. Mas não pode ser ela. Por quê? Ah, ela desapareceu há muitos e muitos anos, sabe? Olá, Silva! Quais são as novidades, hein? Oh, Cebolão, Franjão, Chapecão, oh! Imagina que essa senhora disse ser nossa saudosa amiga Mônica. Não sei não. Tá certo que é baixinha? Gorducha! Dentuça! Ai, vocês vão ver quem é baixinha, gorducha e dentuça! Oh, pela blabeza deve ser ela mesma! Também acabadona, mas não tem dúvida. É ela. A velha Mônica. Velha vovózinha. Mas me conta, Mônica, o que tem durante esses 30 anos? Dormir um pouco, né? Ah, meu Deus. Será igual a história do livro. Mas não é possível eu dormir debaixo de uma árvore comum. Ah, eu tal se preste encantado. Ai, eu dormi mais de 30 anos. E o pior é que eu continuo do mesmo tamanhinho. Ah! E agora, quem vai ligar pra uma coroa baixinha? Dentuça! O papai e a mamãe! Mamãe, papai, sou eu! Eu voltei! Eles foram embora! Devem estar velhinhos! Cansaram de me esperar! Não tenho mais mãe, nem pai, nem amiguinhos, que nem o cara do livro. Oi? Ah, Magali! Ah, você não pode ser a Magali, deve ser a filha dela. Do que você está falando, Mônica? Hã? Você me reconheceu? Claro, né? Só não tô reconhecendo nada por aqui. Parece que alguém andou trocando umas pedrinhas de lugar, uns matinhos. Oh, não! Você também dormiu 30 anos! Eu tô muito bem acordada desde hoje cedinho. Mas repara bem, Magali. Tudo mudou e... Opa! Ah, um cenário pintado? Que estranho! Talvez nossos amigos adultos possam nos explicar. Oh, agora não! Eu estou atrasado para o trabalho! Oi, eu também! Pernas de pau e caras de pau! Oh, puxa, como é que tira esse negócio? Eu quero correr! Então foram vocês que armaram tudo enquanto eu dormia, não é? Como você rejuvenesceu? Nossa, tá um péssimo! Rejuvenesci muito! Nós não! É isso que nos envelhece! Eu falei que esse plano não ia dar certo, falei! Mas quem será que pôs essa placa aqui, hein?
Mamãe, papai, que bom ver vocês tão jovens. Que bom voltar a ter 6 anos. Agora, com licença. Mônica, o que está fazendo? Alongamento, mamãe. Não é que eu acredite no Cebolinha, mas não quero me arriscar a ficar baixinha pro resto da vida. Ei, alguém me tira daqui? Ai, tomara que eu não fique pendurado por mais 30 anos. Ei, maneiro! Aê, você viu que legal? Legal, legal! Futuro, velho! O futuro, o campinho do futuro, as casas do futuro. Era tudo cenário, Bobão. E o foguete? O franjinho até voou de foguete, cara. Ele tentou é fugir pra não apanhar e ficou pendurado numa árvore. Melhor ficar pendurado na árvore inteiro do que todo arrebentado no chão. Mas sabe por que esse pano falhou? Sabe? Sabe? Porque a Magali apareceu, Wallace. Foi porque você não sabe imaginar o futuro. Faltou, tipo assim, umas naves, uns robôs e... É que foi feito com severas restrições ou sabentárias. Hã? O dinheiro não deu pra comprar muita coisa. Pois então, assim você não consegue enganar ninguém, nem a Mônica. Estela, Cascão, até parece que você não conhece a Goltuxa. Ela tem a inteligência de um amendoim entolado. Cebolinha... Mas é verdade. Ela acredita em qualquer coisa. Ai, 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 ai. Até uma minhoca é mais esbelta que ela. E aposto que tem historinhas aí provando isso. Não tem, Flanjinha? Tem certeza disso, Cebolinha? Flanjinha, fala sério. Tá cheio de filminha aí da Mônica fazendo papel de trouxa. Tá ou não tá? Ai, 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 ai. Talvez tenha um dela cometendo algum engano, o que é perfeitamente normal, sabe, né? tá, que seja. Prepare-se, Cascão, pra dar umas boas risadas à custa da dentuça. Acho que perdi o senso de humor. Primeiro o filme, depois... Você falou alguma coisa? Nada. Se fosse você, também não falava mais nada. Turma da Mônica em... O Corpo Fala! Que absurdo! Que insulto! Eu
vou chamar meus advogados e eu vou te processar, viu? E como é que eu faço pra descobrir o linguarudo? Fácil! É só morder o dedo mindinho da sua mão esquerda. Aí, quem estiver falando mal vai morder a língua. Sério? Sério. Foi a tia Nena que me ensinou. Tô me sentindo o próprio Harry Potter. É um, é dois, é três. O que foi, Carminha? Mordi minha língua. Deu certo, Magali. Funcionou, você viu? Nossa. Bem que a tia Nena disse que o corpo fala. Mas você tem que aprender a ouvir. Bem, eu já ouvi que tem gente que fala pelos cotovelos. É, ela disse que as velhas superstições garantem que o nosso corpo avisa o que está acontecendo e o que vai acontecer. Sério? Ah, deve ser. Quer ver? Ouça o seu corpo. Tá sentindo alguma coisa? Alô? Alô? Corpo? Alguém na escuta? Câmbio? Não? Tem um formigamento esquisito no pé. Assim. Isso quer dizer que o tempo vai esfriar. Esfriar? Mas tá o maior calor. É, só esperar. Que frio assim, de repente. Como eu disse, o corpo fala. Ai, meu Deus, o que é isso agora? Eu fiquei vesga. Vai chover. De onde ela tira essas coisas todas? Meu nariz está coçando. Eu acho que eu vou... Coceira no nariz? Legal. Isso quer dizer que o sol está de volta. Uau! Uau, uau, que mágico! Nunca ia imaginar que o meu nariz faz previsão do tempo. Ah, Mônica. O corpo é muito mais do que isso. Quer dizer, Magali? Bom, basicamente um patinho amarelo manco de bolinhas verdes vai passar assoviando o hino nacional da Ruanda e chupando um picolé de tamarindo. Ah, aí vem ele. Ah, ele não é bonitinho? Coisa mais besta. Posso ficar com o picolé? Desculpa, amiga. Já fiz... Lá vem mais um recado. Minha mão tá coçando. Opa! Sabe o que isso quer dizer? Que sou alérgica a sorvete de tamarindo? Quando a mão esquerda coça, quer dizer que vem dinheiro por aí. Dinheiro? Será que o papai vai adiantar a mesada? Corre, corre! Magali, onde você... Oh. Ai. É essa a grana que estava vindo? Ai, acho que sim. Esquisito. Agora é a mão direita que tá coçando. Coceira na mão direita quer dizer encontro com desconhecido. Licencinha, este cofre é meu. Afinal, fui eu que tirei do banco. Sabe como é, né? Volta aqui, seu larápio! Nem morto! Olha o caminhão! Cabelo arrepiado. Morte de um conhecido. Falei? Falou.
mas acho bom você não falar mais, tá? Sou mesmo uma tonta feito a Mônica pra acreditar em tanta besteira, viu? Mancada, mancada. É tonta mesmo. Tonta, tonta, tonta. Ah, oi, tudo bem? Vocês vêm sempre aqui, é? Bonito coelho, viu? Entra. Cebolinha! Cebolinha, acorda aí, ô! Oi, oi! Ele desmaiou! Anda, vamos, acorda! Ô, Mônica, dá uns tapinhas nele aí pra ver se ele acorda! Não! Quer dizer, eu já tô melhorando. Oi, tudo bem? Quer dizer, então, que você me acha tonta? Eu? Não! Tonto Cuscão! É isso aí! É isso mesmo! Fica insistindo com essa bestela de cavaleiro Gedito! Não, muda de assunto, não! Mas é sério! Estamos aqui discutindo pra ver qual filme é melhor. Tantalantã, Cebolona Jones ou... Tantantantantantã, Belo nas Estrelas! Estamos coisa nenhuma. Dúvida não existe. Berro nas Estrelas muito mais legal. É! Fala já com isso! Olha, vou dizer que não gosto muito de história espacial, não. O quê? Fala aí, ô Mônica. Você gosta mesmo é de caçada ao tesouro. Explorar um templo escuro e perigoso. Não, também não. Eu gosto mesmo é de história bem romântica. Ai, ai, com cavaleiros e princesas, mosqueteiros e mosqueteiras. Nossa, quanta gente. É superprodução. E castelos e carruagens e veleiros. Isso não filmou. E catedrais e escadarias. Peraí, Mônica. Assim vai estourar o orçamento do Maurício de Souza aí. Ei, tio, tudo bem aí? Tá com falta de ar? Deve ser o cheirinho do Cascão. Ai, tadinho. O senhor quer que eu vá buscar lá alguma coisa na farmácia? Eu também vou, também vou. Ninguém sai daqui. Não querendo fugir, é? Vocês não têm pena do funga-funga, não? Gozado, tô conhecendo esse cara, viu? Ô, tio, quem é você? Eu sou seu pai. Minha mão. Meu pai tá trabalhando no escritório. E o meu não usa capacete. Confie em seu sentimento. Você sabe que é verdade. Eu acho que não é, não. Não sei, não. Acho que é. Eu não sei, não. Eu acho que não é, não. O que você acha, hein? Eu acho que eu conheço ele. Se vocês estão em dúvida, que tal se escolher o próximo filminho, hein? Peraí, Franjinha. É de máquina do tempo, é? É, porque toda semana você inventa uma. É. Bem, esperem aí. É surpresa. É a máquina do tempo. Senta aí também, ô funga-funga. Senta aí. Já sei, é o Bat Vesgo. É ele. É ele. Turma da Mônica, ei. A máquina do tempo de... De novo? Muita atenção, senhoras e senhores! Após anos e anos de pesquisa e trabalho duro, finalmente consegui terminar a minha obra-prima. É um invento que vai revolucionar a ciência. Um aparelho com conceito totalmente inovador e nunca antes imaginado. Eu lhes apresento a fabulosa, a espetacular, a extraordinária... Máquina do Tempo. De novo! Ei, como é que você sabia que era uma máquina do tempo? Quem dedurou, hein? Ah, tenha santa paciência, Franjinha. Todo filminho você inventa uma máquina do tempo. Já tá virando rotina, né? Ó, deixa eu adivinhar. Como todas as outras máquinas do tempo, essa também não vai funcionar, certo? Pois saiba que as minhas invenções são frutos de anos e anos de trabalho duro. E você só tem 12 anos. Deixa eu refrescar sua memória. Apresentando as invenções do Franjinha que não deram certo. Vamos começar pelos robôs que você fez da turma. Eram iguaizinhos aos reais. Sei, ao invés de ajudar nosso plano, a Mônica Robô persegue a gente igualzinho ao original.
E o sistema anti-impacto que você fez pro Cebolinha? Hã? É o sistema antitopada Franja 2000 e protegia contra tudo. Pois é, só não protegia contra ele mesmo. Ah, lembra da máquina duplicadora? Com ela, Magali quase acaba com toda a comida do bairro. Eu não disse que era de beber. Olha, teve guarda-chuva inteligente, máquina pra dar banho no bidu, arma encolhedora, spray pra crescer cabelo, fórmula que transforma tudo em gelatina, super cola... Fora todas as outras 1564 máquinas do tempo. Tivemos as redondas, as quadradas, as em forma de pirâmide, batedeira, foguete, as portáteis. Você tem que admitir, Franjinha, as suas máquinas do tempo funcionam tão bem quanto as minhas. Ah, Cascão, suas máquinas são caixas de papelão. Não liga pra ele, Dolores, ele tá com inveja da gente. Eu vou mostrar como essa belezinha funciona. Ignição ligada, temporizador cibernético, iniciar lançamento! Tchau! Yuhu! De acordo com os meus cálculos, nós viajamos 65 milhões de anos. Homens da caverna, dinossauros... Cascão, para com a brincadeira! Viu só? Funciona tão bem quanto a sua, no mundo da imaginação. Aí é que você se engana, meu caro. Essa belezinha aqui funciona com um inovador conceito de controle remoto e... blá, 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 sim. Quer ver como esse trambolho aí é um fiasco? Liga esse barato aí que eu vou entrar. Você vai entrar? Já entrei, meu chapa. Tá bom, você é quem sabe. Deixa só eu programar aqui. Eu acho que eu vou te mandar pro... Ai, não acredito! Ai, funciona! Quê? Sério, eu tava no futuro há um minuto. Quer dizer, se foi há um minuto, já é passado. Agora eu fiquei confuso. Mas é isso, parabéns. Sua geringonça funciona. Ei! Peraí, volta aqui. O que foi? Você tem que me contar como que é o futuro, né? Ah, você sabe, navezinhas voando, robôs pra todo lado, o básico, né? Como é que deu tempo de você ver isso tudo? Ora, Franja, eu voltei no segundo exato em que você me enviou, entendeu? Ah, então tá. Então vamos fazer outra vez. Dessa vez vou te mandar pro passado e você... Uau, muito louco, cara, muito louco! O quê? O passado. Ó, eu tava lá na pré-história, acredita? Ah, e já voltou. Já voltou? Não, na verdade eu fiquei uma semana inteira lá e você me trouxe de volta para o momento em que eu tinha partido, entendeu? Ah, foi super legal! Ó, eu ensinei o Piteco a empinar pipas feitas com couro de mamute. Ai, eu nunca vi nada mais absurdo na minha vida! Você tá tirando uma com a minha cara, é? Ai, minha mãe, como você é desconfiado! Ó, ó, vou te mandar pro futuro! Entra lá, vai! Entra, entra! Vai, vai, vai! Eu vou te mandar pra 10 segundos do futuro, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Prontinho! 10 segundos do futuro! Viu só? Você nem chegou a ligar a máquina, Cascão! Só me deixou trancado lá dentro esse tempo todo! Ô, garoto de pouca fé! Meu Deus! Ó, eu vou de novo, tá? Marca aí, tipo, trocentos anos do futuro! Legal! Dessa vez ele não vai conseguir me enganar! Franjinha, amigão! Nossa, quanto tempo! Que bobeira é essa agora, hein? Ora, eu passei 60 anos no futuro! Você não percebeu, não? 60 anos? Então por que você tá aí com essa cara de 6 anos, hein? Ah, é que o Franjinha do futuro, aquele mais evoluído, ele inventou uma máquina uma máquina rejuvenescedora, que deixa a gente mais novinho, ó. Ó, minha pega um pêssego, ó. Ah, chega! Ei, ó. Se você não quer me ajudar a testar minha invenção, tudo bem! Mas também não precisa ficar me gostando o tempo todo! Ó, ó. Você pode ir embora agora! Deixa eu falar, vai embora, falar. Cascão! Vai embora, avança! Nossa vida! Mais uma? O que será que deu errado dessa vez, hein? Ei, garoto! Ei, garoto! Você conhece o Cascão? Cascão?
Ah, Cascão, Cascão, oh, Cascão, aquele menino sujinho. Conheço, sim. É que ele esqueceu essa pipa de couro de mamute e rabiola de samambaia lá na pré-história. Você... Garoto? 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 Franjinha! Tá bom, tá bom. Era um filminho de máquina do tempo, mas bem que vocês gostaram, hein? Ah, olha aqui, Franjinha, chega de ficção científica. O que você tem contra a fricção científica? Que fricção, Cascão? É ficção! Ficção! E aí, garoto? Toma mais uma pipa aí, hein? Valeu! Eu tô indo nessa, hein? Legal o cabeludo aí, hein? Ei, cadê o tio do capacete, hein? Sei lá. Eu só sei que até agora eu não vi filme nenhum de ação. Nem é o meu filme romântico. Com piratas, cavaleiros, mosqueteiros e mosqueteiras. Não, não, não e não. Tudo de novo, não. Calma, pequeno gafanhoto. Gafanhoto, onde, onde? Ai, sossega. É mais uma mania besta do Cascão. Os poderes misteriosos do Cavaleiro Gedito, não subestime. Ah, isso sim parece o tipo de filme que eu gosto. Espera aí, ó. Então, Mônica, próximo filminho vou escolher. E se arrepender, você não vai. Me arrepender, eu não vou. Uma aventura espacial vamos assistir. Aventura espacial. Sai uma aventura espacial no capricho. Cascão, como você fez isso? Poder sob cabeça oca, a força me dá. Cabeça oca! Ops, ficar quietinhos e ver filminho nós devemos. É isso aí, gafanhotão. Turma da Mônica em... Abduzido! Bidu, tudo bem? Ah, comigo tá tudo ótimo também. Ai, os meninos têm andado tão quietinhos. Já faz tanto tempo que não tem um plano. Eu tô adorando isso. Tchau, vou brincar com a Magali. Olha, que florzinha bonitinha. E tem um cheirinho bom. Ah, ei! O que tá acontecendo? Que luz é essa? Ah, minha nossa! Ela tá me levando pro céu! Será que eu morri e não percebi? Olha! Disco voador! Que nem aquele da Chuchu! Silêncio, Teláquia! A partir de agora, a sua força será usada para nossos propósitos. Deve ser coisa sua, né, Cebolinha? Vamos lá, moleque! Me põe de volta no chão ou eu... Baldas, Baldas! Prenda essa maluca! Quebra já! Libelte o nosso chefe! Ou sofra as consequências. Opa! Todos eles falam errado. Então não é um plano do Cebolinha. Tchauzinho! Eu vou voltar agora mesmo! Caramba! Que furada! E agora? Eles são aliens de verdade! Ai, eu tenho que dar um fora antes de... Cebolinha! Mônica! Eu sabia que era coisa sua, seu moleque! Do que você tá falando, Mônica? Nós fomos lapidados, não tá percebendo? Sei! Não vai ser hoje que vocês vão me ver fazendo papel de boba! Ah, os alienígenas! Puxa vida, então! E eles têm cotonetes gigantes! Aposto que esses dois... São o Chaveco e o Cascão, imitando o seu jeito de falar. E o Franjinha tá guiando a nave por controle remoto, certo? Eu quero que essa menina seja punida pelo seu mau comportamento. Ah!
Leve-na para a sala do Uia! Leve-na para a sala do Uia! Sessão! O que isso significa? Cebolinha! Isso só pode ser plano seu! Cale-se, Telakia, e prepare-se para o Uia! Uia? Uia? Mas antes, criatura azul, sofra Uia! Uia! Bitu, seu traidor! Isso tá muito esquisito! O quê? Ai, saia daqui! Para! Saia daqui, bicho azul! Foge, Mônica! Foge! Não é um plano meu, sua bobola! Eles querem mesmo acabar com você! Mas e o Sessão? Eles são perigosos! Deixa o coelhinho e salve sua vida! Cebolinha, por que se arriscou por mim? Olha, porque, apesar de tudo, você é minha amiga e isso é importante pra mim. Que bonito! Quer saber de uma coisa? Pra mim também! E eu arriscaria qualquer coisa pra continuar sendo seu amigo. Eu também! Eu deixaria você dar quantos nós quisesse no meu coelhinho pra continuar sendo seu amigo. E eu também! O quê? É, Flanjinha, mesmo com todas essas suas novas invenções, esse foi apenas mais um plano que não deu certo. Como assim, Cebolinha? O plano ainda nem começou. Nós ficamos um tempão esperando você chegar com a Mônica e nada. Então, era tudo mais um plano pra pegar meu coelhinho, é? Não, Mônica, nada disso. Você não entendeu. Eu entendi muito bem. E outra vez, o Franjinho usou os inventos dele pra ajudar em seu plano. Onde é que você vai? Hã? Pode ficar aí mesmo, hein? Claro. Mônica, você não viu que o disco voador era de verdade? Não viu? Não viu que o Flanjinha só chegou no fim? Mas... Não viu que era um ET de verdade? É! E que eu salvei você de verdade? Verdade! Mas... Não falei que era um de verdade? É mesmo, deu até pra ver a cordinha segurando a lá. Acontece, Mônica, que eu arrisco qualquer coisa por minha querida amiga. A
gente sempre te dá uma força. Ai, puxa, Cebolinha. Não falei, pequeno gafanhoto, que a força dá poder sobre cabeça oca? O quê? Cascão, cabeça oca aqui é a sua. Agora os dois aí vão ficar com a cabeça cheia. Cheia de gado. Pera aí, isso não é justo. O quê não é justo? O Cinegibi já vai acabar, o Cascão já viu a aventura espacial dele, já fez de tudo, e eu ainda não consegui ver uma caçada ao tesouro cheia de ação. Mas isso não é culpa minha. Tá, eu sei, hoje não é meu dia de solte mesmo. Me manda logo a coelhada, vai. Será que o Cebolinha pode ficar com a minha coelhada também? Hoje eu não tô afim, viu? Querem saber? Eu vou quebrar o galho dessa vez. Como assim? Não entendi. Ora, dia de cinema é um dia especial, um dia feliz. Nossa, Mônica, como você é legal. Então a gente não vai apanhar mais? Claro. Que vão. Ops. Mas só quando o filminho acabar. Viram como eu sou boazinha? Já estamos prontos, Franjinha. Pode rodar aí. E não foge, não, viu? Pode deixar. Franjinha, passa aí um longa-metragem bem longo, tá? De repente uma trilogia, né? Os dois sentem logo aí e aproveitem bem. Porque depois... Puxa vida, viu? Nem vi o filminho ainda, mas já sei que o final vai ser triste. É, bem triste. E põe tristeza nisso. Turma da Mônica contra o Capitão Feio. Da sujeira. Escuta aqui, Capitão Feio. Bem, hoje você foi aparecer num dia tão bonito. Exatamente por isso. Eu não suporto ver o céu azul e limpo. O brilho da limpeza sempre me faz mal. Então eu solto os meus raios de sujeira. Tudo fica poluído. Isso sim. Para provar que estou com a maldade em dia, hoje preparei meu grande plano para poluir o mundo. O quê? Mais? E já não chega o que tem de poluição por aí? Mas ainda não é o suficiente. Por isso eu reforcei os meus poderes com uma arma secreta que me faz invencível. E ó, vou até mostrar pra você. Mas antes, vire-se para lá. Vira. Mas me virar por quê? Ora, porque é uma arma secreta. E sendo secreta, você não pode olhar. Vira. Nossa! Que sujeira! Opa! Mas o que acontece? Minha arma secreta falhou! Opa! Opa, nada! Isso é apenas um pequeno defeito, por isso vou até o meu esconderijo resolver esse probleminha. E quando voltar, deixarei a Terra tão suja que ela será conhecida como lixão do universo. Eu voltarei! Mônica, você viu que sujelada que aconteceu? Que olor! E o pior é que vai ficar pior! Quem fez toda essa sujeira foi o Capitão Feio! E agora ele diz que tem uma nova arma secreta poluidora! Nossa, mas e cadê ele? Foi pro esconderijo dele consertar essa tal de nova arma! E disse que vai voltar e poluir o mundo todo! E dá pra fazer alguma coisa? A gente deixar a
juntos nessa luta. Nossa turminha não vai permitir que estrague nossa natureza. Não vamos deixar poluir. Demorou! Vamos nessa, gente, que essa música até me emocionou. Pode crer, me emocionou mesmo. Ei, peraí, o que aconteceu? Opa, é mesmo, o filminho parou, olha só. Oh, franjinha! Eu não fiz nada. Não vem com essa, isso é algum truque pra evitar a surra, é? Pensa que eu esqueci. Cebolinha, o que você tá segurando aí? Eu? Ah, isso aqui é um controle remoto. Hein? Controle remoto no cinema? Mas onde você arrumou isso? Olá, Cascão. Você precisa ficar mais antenado com as novas tecnologias, ué. Interatividade, banda larga, celular, Bluetooth. Bluetooth? Bluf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 
acontece. Você foi derrotado e amarrado do jeito que está. Não vai poder usar os seus raios de sujeira. Ha, ha, ha. Lembra quando eu falei da minha nova arma secreta? Agora eu posso lançar os meus raios de sujeira pelos cabelos! Falei! Deixa comigo! Mas o que é isso? Meus raios de sujeira não estão fazendo efeito? Oh, cara, uma sujeirinha a mais não vai fazer diferença, né? Pronto! Temos que arranjar uma touca de banho depressa! Ah, tem uma aqui! Agora sim, ele está derrotado! Acho que o melhor lugar pra ele é... ali! Coitado! Isso é que é castigo! Poluição fora! Poluição não! Quem gosta de poluição só pode ser bobão! Peraí, Cascão! Você anda com touca de banho no bolso? Mas é claro! Um cara como eu deve sempre estar prevenido! Ó, uma capinha de chuva, uma galocha, um guarda-chuvinha, preciso repor a touca! Ah, foi uma aventura bem legal, mas já acabou, né? Ai, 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 ai. Sujou. E como eu prometi, Cebolinha, agora vocês vão levar uma surra. E, opa, desculpa, senhor. Nem percebi que alguém tinha sentado aqui. Valeu, salvou a pátria. O senhor podia dar uma licencinha pra eu resolver um assunto aqui com esses dois meninos? Ô, Mônica, que falta de educação. É, deixa o tio ficar onde ele quiser. Não se incomode, menina. Afinal, eu também tenho assuntos para resolver com todos vocês. Meu capitão feio. Agora sujou mesmo. O que você quer aqui, seu feio? Vocês pensaram que haviam me derrotado, não é? Pensamos nada. Você perdeu mesmo. Perdeu e pior, tomou banho. Tive até pena, sabe? Ah, seus tolos! Foi apenas uma pequena falha em meu plano. Eu sei como é isso. Eu sei bem como é isso. Ah, mas eu teria conseguido se não fosse vocês, crianças intrometidas e aquele cachorro. Que cachorro? Mas agora eu tenho um novo plano e desta vez vocês não vão me deter. Cebolinha, por que quando ele fala, ele sempre dá uma risadinha assim? Sei lá, deve ser bobeira de vilão. Ah, bobeira, é? Então prestem atenção enquanto eu anuncio o meu novo plano. Pode anunciar! Vocês só conseguiram me derrotar porque são famosos, são amados! Famosos? Amados? Você me ama, Mônica! Sim, mas você vai apanhar assim mesmo! Calem-se! Pois saibam, se eu tiver meu próprio Sinijibi, eu também serei famoso e amado! Todos vão querer me imitar! Todos vão sujar o mundo! Querer imitar você? Mas é claro, porque daí eu serei o super vilão top da vez. E será que todos vão querer levar coelhada também? Que nem você? Calma. É isso aí, Mônica. E você também. Como é que é? Ô, Mônica, o capitão veio, olha ele aí. Nada disso. Não pensem que eu esqueci, não. É, um elefante nunca esquece. Essa foi boa. O quê? Tá no pé, Cascão? Licencinha, seu feio. Dona, ops. Ei, espera aí. Deixa aqui. E agora, ri? Eu pego você. Pega aí, que é mais sujo. Pega, pega. O cenário tá certo. Vamos lá. Ação! Você só gosta de aventurar no espaço porque lá não chove. Ela não é, hein? Como não? Você nunca ouviu falar de chuva de meteoros? Vai falar nada? E adianta?
Corta! Ok, essa foi boa. Essa eu vou contar pro Maurício. Eu vou sim. Eu vou. Atenção! Luz! Câmera! Ação! É! Depois do filminho eu mostro quem tem cabeça oca aqui, viu? Vocês viram isso? Isso o quê? Eu não vi nada. Corta! Oi! Luz! Câmera! Ação! Ei, tio! Tudo bem por aí? Ih, deve ser o seu cheirinho, Cascão. Quer que a gente vá buscar alguma coisa lá na farmácia? Eu também vou, Não vem com essa! Ninguém sai daqui! Mas, Mônica, você não tem pena do coitado do... Ei, tio, quem é você mesmo? Quem é você? Eu sou seu pai. Não é, não? O meu pai não usa capacete. Por isso, não. Maurício! Oi, turma! Eu sabia! Eu conheci esse cara! Eu sabia! Ação! Vai! Não vem com essa! Ninguém sai daqui! Mas, Mônica, você não tem pena desse coitado aí do... Ei, tio, quem é você mesmo? Quem é você? Eu sou você. Alô? Não, agora não, tô gravando. Mas pode um negócio desse? Sei. Ele é uma dela! Corta! Ação aí, ó! Foi! Uai! Sai da frente! Olha o clássico aí, ó! Uai! Ai, não falei que era tudo correria! Traga outra pedra, que essa furou. Ei, peraí, seu diletor. Eu só fui ver se tava enchendo. Luz, câmera, ação! Você só gosta de aventura no espaço porque lá não tem... E qual é a classe, hein, ó? Por que vocês não apagam a luz só na hora do filme? Como em todos os outros cinemas. Blá, blá, blá. Ah, vai, resmungão. Você só reclama, só... Corta! Luz, câmera, ação! Você só gosta de aventura no espaço porque lá não chove. É ou não é? Ué, como não? Você nunca ouviu falar de chuva de meteoros? Muito engraçado. O que foi? A luz tá acesa. Ué, deve ser pra gente não tropeçar mais, né? Mas não pode, ô. Cinema tem que ser no escurinho. Ei, cadê você? Tô aqui, ô. Tá acontecendo, hein? Ei! Ah, pra mim, chega! Ei, onde você vai? Esse diretor é louco! Corta! Hora do banho! E aí, Mônica, achou?
Eu não. Então, procura pra lá que eu vou pular aqui. Tá bom. Vem com essa não, ô! Ah, ninguém vai me achar aqui! Oh, oh. Beleza de esconderijo! Bem escurinho! Vou ficar aqui por um tempo até a turma mudar de ideia! É ruim, hein? Agora enfiaram na cabeça que eu preciso tomar banho de qualquer jeito! Oh, eu? Justo eu, o Cascão? Vê se eu aguento! Ah, tudo bem que hoje é... Ai, o meu cheirinho tá um pouco mais forte. Mas isso é meu charme, ué. Minha marca registrada. Eu tenho culpa se tá calor? Eu tenho culpa se a minha fragrância exclusiva fica aprimorada? Hã? Eu tenho culpa se o gatinho da Magali veio me cheirar e depois tentou jogar areia em mim? Ah, isso não é motivo pra me forçar a uma indignidade dessas. Ai, ai, ai. O jeito é dar um tempo aqui no cinema. Até parar de suar. Ah, aqui é fresquinho, tem ar-condicionado e... Tem alguém aí? Ai. Ué, que coisa. Com esse dia bonito lá fora, eu pensei que não vinha ninguém hoje. É você, Cascão? Não, não sou eu, não. É que quer dizer, não é o Cascão, não. É... Sou eu, olha. O Cebolinha. Eu sou o Cebolinha, viu só? Cebolinha? Caramba! Podia jurar que era o Cascão? Mas não é, não. Então esse cheiro não é seu? Nossa! O cinema precisa de uma faxina urgente! Mas que coisa, Franjinha! Quer dizer, Flanjinha! Então, sei lá que tem algum filminho aí, pode ser? Pode deixar. Eu tenho aqui a historinha certa pra acabar com esse cheirinho. Mas tem que ser uma história bem comprida, porque eu vou ficar aqui por um tempão, sabe? Deixa comigo, vai ser uma grande história sobre banho. Ah, que legal. Então vai ser um filminho de banho. Um filminho... Como é que é? Turma da Mônica, hein? Isso não vai fazer bem pra minha imagem. Eu sou Cebolinha, meu céu, meu cabelinho. 1, 2, 3, 4, 5, que cabelo espetadinho. Eu sou Cebolinha, meu... Opa! Eu não acredito que a água acabou bem no melhor da música. Que coisa! Agora eu vou ter que resolver isso. É sempre assim. O homem da casa tem que fazer tudo. Mãe! O que é? A água acabou! Não acabou, não. Eu estou aqui no quintal aguando o jardim. Então o chuveiro quebrou. Então se enxuga e sai daí, ora. Mas eu ainda não acabei de lavar o cabelo. O seu pai sabe arrumar, mas ele só chega à noite. Então tá. Agora vamos ver. O papai ainda vai demorar muito pra voltar. Deve ter algum outro jeito de lavar o cabelo, né? Onde será que eu poderia... Ah, fala sério. Nem eu seria louco de fazer uma coisa dessas, né? Não enquanto eu posso lavar meu cabelo na pia. Basta eu levar esse banquinho até ali, abrir a água quente e... Agora é só encaixar minha linda cabecinha embaixo da tonela assim, ó. Oi, o que aconteceu? Mônica, foi você?
você, Mônica? Não, senhora avestruz. Sou eu, Cascão. Minha bola caiu aqui, sem querer. Foi mal, hein? Eu só vou pegá-la e já vou embora, tá? Cascão! Sou eu, o Cebolinha! Hã? Cebolinha? É você mesmo? É. Por quê? Sei lá, você tá tão esquisito. Tá assim, com cara de... Bom, com cara de... sei lá. Ah! Não, seu bestalhão! É que você me acertou com a bola e agora eu fiquei preso aqui. Que coisa mais ridícula. Espera um pouco, não sai daí não que eu volto já, já. O quê? Como assim? Volta aqui! Aonde você vai? Vou chamar a turma pra ver isso. Ué, não é todo dia que... É, ficou maluco, é? Tá querendo acabar com a minha imagem? Imagem? Que imagem? E você lá tem imagem, ô mané? Nesse momento, sua imagem não é das melhores, não. Quer falar de glacinha e me ajudar logo a sair daqui? Tá bom, mas a gente podia fazer uma boa grana cobrando entrada pro pessoal ver você, viu? Ai! Não tá saindo, Cebolinha. Tá saindo, sim. A minha cabeça tá saindo do corpo. É claro que não tá saindo. Cascão, você vai me tirar daqui logo ou vai ficar enrolando, hein? Peraí. Ô, Mônica. O Cebolinha falou que você é um barril de banha. E você pode vir aqui pegar ele. O quê? O quê? Cadê ele? Cadê ele? Ele tá logo ali na pia, olha lá. Cebolinha! Agora não adianta tentar fugir pelo ralo da pia, não. Fala, Mônica, não é nada disso. Sai daí, Cebolinha, sai daí, Cebolinha. O que você tá fazendo? Ai, deixa de ser medroso, Cebolinha. Eu vou mostrar quem é o barril de banha! Puxa, não sai mesmo! Ô, Mônica, olha, na verdade o Cebolinha não xingou você de nada não, viu? Eu só falei aquilo pra você ajudar a desentalar o coitado. Hã? Eu ainda tô vivo? Oh, eu ainda tô vivo! Ai, graças a Deus! Ah, então era isso? Puxa, Cebolinha! Nasceu mesmo virado pra lua, hein? Tá um barato, não tá? Escuta aqui! Vocês dois querem falar de zoar comigo e me tirar logo daqui de uma vez? Ai, deu a louca no menino avestruz. Olha, eu tenho uma ideia perfeita pra resolver o problema. Sério? Sério? Primeiro, vamos até o laboratório do Franjinha e pedimos pra ele reconstruir aquela máquina encolhedora. Eu desço pelo esgoto fantasiada de ratinho. E aí, com aquela flauta mágica dos contos de fadas, eu vou hipnotizar todos os ratos de esgoto e formar um exército de roedores. E então, vamos de banheiro em banheiro, levando mensagens de beleza, verdade, amor e liberdade. E aí, eu seria nomeada nova embaixadora da boa vontade dos esgotos. E o mundo nunca mais seria o mesmo. Ô, senhora embaixadora, tudo isso é muito bonito e coisa e tal, mas você não tá esquecendo nada? Minha nossa, o Cebolinha! Eu tenho que chegar rápido e tirar ele daqui antes que o efeito do raio acabe. Não deu tempo. Escuta aqui, podem parar de imaginar essa bestelada toda. Isso não vai dar certo nunca. Ele tem razão. Eu posso acabar perdendo meu cargo de embaixadora com um mico desses. E além de ficar preso, o Cebolinha ia ficar olhando a sua cara gorda e dentuça. Pior que isso, só ficar preso com chupa-cabras na pia. Pensando bem, olhar pra você é pior ainda. Cascão! Você vai ver quando eu te pegar! Pessoal, oi, tem alguém aí? E assim, durante uma das mais difíceis operações realizadas este ano, o Corpo de Bombeiros conseguiu finalmente desentalar o garoto que ficou 15 horas com a cabeça presa na pia do banheiro.
Cebolinha, vem ver! Não quer ver como ficou sua imagem na TV? Oh, vai catar coquinho, vai! Até que esse filminho foi muito show! Viu só como esse negócio de banho é perigoso? Olha só quanto encrenco o Cebolinha conseguiu ficando embaixo do chuveiro! Bem feito! Quem sabe assim ele aprende a... Ops! Bem-vindo alguém de novo! Ai, só pode ser alguém querendo me dar banho! É hora de voltar ao meu disfarce! Eu sou o Cebolinha, meu chão, meu cabelinho! 1, 2, 3, 4, 5, que cabelo espetadinho! Então? Então o quê? Mônica! Como assim, então o quê? Vai me dizer que já esqueceu? Tenha santa paciência, Cebolinha! A gente precisa pegar o Cascão pra dar um banho nele, horas! Aliás, o cheirinho dele tá chegando até aqui! Eu, hein? Se não estivesse tão escuro aqui, aposto que até daria pra ver o cheiro dele, viu? Poxa, Mônica! Também não exagera! Quer dizer, não exagera tanto assim! O cinema até que tá cheirando com muita personalidade. Com personalidade de lixeira, isso sim. Qual é o seu problema, Cebolinha? Tá gripado? Eu? Por isso a sua voz tá assim toda estranha? É isso aí. Por isso a minha voz tá um pouquinho diferente. Quer dizer, diferente. Ah, tá. Então, sorte sua por não estar sentindo esse cheirinho. Mônica, cheirinho daqui, cheirinho dali. Será que você só sabe falar disso? Mas o que eu posso fazer? O cheiro do Cascão tá em todo lugar me incomodando e... Eu digo o que a gente pode fazer. Vamos ver um filminho pra distrair você desse assunto. Já que a gente tá no cinema mesmo, um filminho até que ia bem. Demolou. Ouviu isso, Flanjinha? Franjinha! Ouvi, Cebolinha! Deixa que eu já vou mandar um filminho só com vocês dois! Oba! Um filminho só com a gente? Legal! Isso mesmo! Um filminho da Mônica e do Cascão! Não! Quero dizer, um filminho da Mônica e do Cebolinha, claro! Porque você é a Mônica e eu sou o Cebolinha, certo? Cebolinha, você tá mesmo muito esquisito! Turma da Mônica, hein? Pega pra mim? Ai, volta aqui, seu moleque! É o único! Eu avisei! Se não vai parar por bem, eu... Gostou do meu esconderijo? Não espelava por essa, né? Admita, eu sou um gênio! Disse, seu tonto! Olha só onde o Sansão foi parar! Ele ficou preso na árvore! Mas essa não é qualquer árvore! Esse é o primeiro limoeiro do bairro do Limoeiro! É a maior árvore da região! O que vamos fazer? Você eu não sei, mas pra comemorar eu vou fazer a dancinha do calanguejo, não! Calma, Mônica, por quebra a visa toda! Porque a culpa do Sansão ter ficado preso lá em cima é sua! Se não tivesse se desviado e tomasse sua coelhada como deveria... O quê? A culpa é sua! Foi você que jogou o coelho! E tem mais, eu não tô nem aí! Se vila, ué! Cebolinha, pega pra mim! Acha que vai me convencer com essa caleta? Agora eu fiquei até com medo! Bom, vamos falar sobre vantagens e benefícios! O que eu levo nessa brincadeira, hein? Minha eterna gratidão! E quem garante que com isso você não vai me bater mais? Eu faço uma comunidade no Shakebook pra você! Deletei meu Shakebook no mês passado. Enjoei. Bom, o que você quer? 5 dias sem levar coelhada. E você vai zoar muito comigo nesse meio tempo? Um montão. Ai, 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 deixa eu ver. Posso usar meu elefante de pelúcia pra te pegar? Nem elefante de pelúcia, nem nada. 5 dias inteiros sem me bater. É pegar ou largar. É melhor decidir logo, hein? Tem um pica-pau lá em cima, bicando o Sansão. O quê? Tá bom, eu aceito. Vai salvá-lo de uma vez, vai. Assim que eu gosto. Mulher de atitude.
Mas cuidadinho, viu? Não quero que você se machuque. Eu? Me machucar? Nem pensar. Ah, vai ser moleza. O que foi, Agola? Ah, você tá detonando o meu coelho. Se for pra fazer isso, não precisa pegar. Você que sabe. Melhor pra mim. Nada disso. Você prometeu. Mas sem machucar o coitadinho, tá bom? Tá, tá, já entendi. Caramba, esta árvore é alta mesmo. Já até passei das nuvens. Não é uma nuvem, é só a fumaça do churrasco do pai do Xaveco. Quer mais um pedaço? Ah, deixa eu pegar esse bicho e descer logo daqui, viu? Ah, tá na mão. Oh, esqueci do pica-pau. E aí, pegou o coelhinho? Peguei. Eu não falei que ia ser fácil. Nossa, nunca tinha visto um morcego esmurrar alguém. Nem eu. Bom, lá vou eu de novo. Mas antes, quero ver o que mais temos nessa árvore. Ah, lá está ele. Logo abaixo, aquele pica-pau embocado. Mais embaixo, a família do morcegão. Uma coruja macho. Uma casa de marimbondo. Uma onça pintada e... Peraí, isso aqui é uma árvore ou um zoológico? Bom, preciso bolar um plano pra desviar desses bichos e... Ei, o que tá fazendo aí, hein? Pensei que você fosse uma goiaba gigante. Mas eu não sou. Ah, então vê se tem uma por aí. A única goiaba aqui é esse seu cérebro cheio de minhocas. Ah, sim. Isso aqui é um limoeiro, sua esfomeada. E cadê a Mônica nessa hora? Tô aqui, tô aqui. Pra que essa escada? É pra você chegar mais fácil no Sansão. E você pegou ela na casa do Cascão, certo? Como você sabe? Sei lá. Intuição. Seu Antenor, o que o senhor tá fazendo aí? Eu estava arrumando o telhado. Árvores não têm telhados. O telhado da minha casa! Caramba! Ai. Mônica, Mônica! Que foi? Peguei o seu coelhinho. Sério? Como você conseguiu? Ah, foi fácil. Inventei uma coruja fêmea. Daí a coruja macho veio voando e derrubou a casa de marimbondo na cabeça da onça pintada. Daí eles picaram a onça e ela foi embora? Não. Eles acabaram fazendo amizade e estão jogando dominó ali no galho de baixo. Ah, tá. Entendi. E agora? Agora eu não sei como descer daqui. Peraí, eu tenho uma ideia. Não sai daí, hein? Ahá! Por que não laçou o galho? Ora, porque é muito mais fácil de laçar. Cadê o meu coelhinho? Tá aqui. Ai, obrigada. Você é um amor. Não se preocupe, estamos aqui. Ai. Puxa, que sorte, hein? Ainda bem que você caiu nesse arbusto. Augusto, isso aqui é uma luzela cheia de espinhos. Ai. O quê? Ai. Minhas rosas premiadas! Eu vou contar tudo pra sua mãe! Mas onde é que eles foram? Ufa! Escapamos por pouco! Agora você já tá feliz, já tem o seu coelhinho, mas olha só pra mim! Tô detonado! Tadinho! E tudo isso pra atender o meu pedido! Sabe como isso se chama? Amor! É isso mesmo, amor! O quê? O que foi, Mônica? Seu coelhinho ficou preso na árvore? Não, dessa vez é meu namoradinho que tá lá em cima. Pega pra mim! Genial, genial! Eu sabia que tinha uma coisa com você e o Cebolinha aí. Quer dizer, eu é que sou o Cebolinha, né? Mas quer dizer que agora a gente é...
A gente é namorado, Mônica? Cebolinha, não me leve a mal. Mas você tá tão esquisito hoje que eu vou adiar esse nosso compromisso. Ufa, que bom. Quero dizer, não. Estou alazado, de coração partido. Fala sério. Eu tenho que fingir que sou Cebolinha, fingindo que gosta da Mônica. Eu devia virar ator de novela, isso sim. O que você tá falando aí? Oi, é comigo? Tá bom, Cebolinha. Agora que acabou o filminho, é hora de voltar a procurar o Cascão. Você esqueceu? Hã? Não, Mônica. Claro que não esqueci. Eu sou Cebolinha. Eu sou muito esperto. Eu não esqueço de nada. Quer dizer, eu sou esperto, mas não tão esperto quanto o Cascão. Ah, sim, o Cascão. O Cascão é um gênio. Muito bom da cuca. Aposto que ele se escondeu tão bem escondido que nunca vamos achar ele. Nunca. Ué, mas você não vive reclamando que o Cascão é um boca aberta? Que sempre estraga seus planos infalíveis? Esses planos sem noção do... Quer dizer, meus planos? Francamente, Mônica, se os planos fossem assim tão bons, não teriam falhado. Todos, né? É, até que você tá dizendo coisa com coisa, mas... Ei, espere um pouco. Isso não seria mais um plano infalível, seria? Não, Mônica. Claro que não. Olha só. Ei, Franjinha, manda aí um filminho de plano infalível. Que tal? Opa! Tá na mão, Cebolinha, tá na mão. Filminho de plano infalível que sempre falha. Tem bastante desses. Ah, tá bom, a gente pode ver o filminho. Mas eu não desisti de pegar o Cascão e dar banho nele. Não mesmo. Tá, é claro. Ai. Turma da Mônica, hein? O Anel da Coragem. Ai, Mônica, o que foi? Olha só quem tá parado ali. É o Ricardinho. Ai, ele é lindo. Vai lá falar com ele, pô. Nem pensar, Magali. Eu morro de vergonha de chegar perto dele. Então, vai preparando o enterro, porque ele tá vindo na nossa direção. Ai! Você tinha razão. Ele é bonito mesmo, Mônica. Mônica! Ele já foi embora. Quer parar com isso? Se você gosta do garoto, vai lá falar com ele. Eu não consigo. E se ele rir de mim? E se eu gaguejar? Vai lá! Oi, Mônica. Quer dizer, não é que eu... Bom, e aí? Ah, batemos o maior papo, Magali. Ele é super gente fina. Mentira! Eu vi tudo. Você nem chegou a falar com ele. Ai, é que eu tenho vergonha. Mas é só um garoto. Ah, Magali, ele não é só um garoto, ele é um gatinho. Ah, esse papo de novo não. Fui. Ah, ele não é como aqueles troços esquisitos que moram aqui no bairro. Que negócio é esse, hein? Do que está falando, Cebolinha? Eu ouvi muito bem quando você falou do Ricardinho. Ai, o Ricardinho. Eu daria qualquer coisa pra ter coragem de falar com ele. Conheço esse olhar. Mônica, eu tenho a solução pro seu problema. Do que está falando? Olá. Da fada da fonte dos desejos. Oi. Que negócio é esse? Há muitos e muitos anos, no tempo dos cavaleiros, havia uma fonte que jorrava águas mágicas. E nessas águas morava uma fada capaz de realizar todos os desejos. Nossa, que história bonita. Mas não acabou ainda não. Sabe o que foi construído sobre a velha fonte? A fonte da nossa pracinha? Não, uma pizzaria. Mas a fadinha se mudou pra cá e agora está molando na fonte da placinha. Ai, eu vou pra lá agora mesmo fazer um desejo. Ela caiu de leitinho, né, Cascão? Cascão? E o que é que você vai pedir, hein? Um gambá bem peludo. Ai, Yupi. Que mágico. Ai, mas que tonto. Volta aqui, seu bestão. Eu tenho que te explicar umas coisinhas. Vem aqui.
Mas cadê a fada? Fada! Ô, de casa! Ô, Mônica, não é assim que se chama a fada da fonte dos desejos, né? Você tem que jogar uma moeda e fazer um pedido. Uma moeda? Puxa vida, eu não sabia que tinha que pagar. Lá vai! Eu quero namorar o Ricardinho. 5 centavos? Ah, sim, você não vai conseguir muita coisa mesmo. Shhh, silêncio! Então, essa tia aí aparece ou não? Espera um pouco. Abra malas, ó pobres mortais, pela maior fada do bailo do Limoeiro. A fada da fonte dos desejos. Cebolinha, dessa vez você passou dos limites. Eu lá tenho cara de fada. Eu não posso ser pelo menos um fado, um pirilampo que seja. Que é a tua Mônica. E aí? Estou esperando. Esperando o quê? Eu joguei uma moeda na fonte. Você me deve um desejo. Uma moeda? Essa brincadeira já tá dando lucro. Então tá, vamos lá. Tirou. Desembucha, que você quer? Eu quero namorar o Ricardinho. Essa é boa! Desculpe, minha filha, mas isso aí nem com reza brava. O quê? Com licença, Mônica, eu vou puxar. Está bem, Mônica, eu realizo o seu desejo. Viva! Está bem nesse anel? Estou. É o anel da coragem. Com ele, você poderá conquistar o garoto que quiser. Sério? É. Puxa! Valeu, fada! Tchau! Ei, espera aí! Não é de graça não, viu? Ué, mas eu já paguei. Não é isso. Eu quero seu coelhinho em troca. Mas pra quê? Na verdade, eu não sei, viu? Foi o Cebolinha que mandou o pedido. Vamos fazer negócio? Ai, tá bom, vai. Eu prometi que faria qualquer coisa pra ter coragem de falar com ele. Beleza! E além do mais, eu posso pedir outro coelho pro meu pai no Natal. Tchauzinho! O coelhinho é nosso! Eu sou um gênio! E o melhor ainda está por vir. A Mônica vai passar o maior vexame quando chamar o Ricardinho pra sair. Ele vai dar uma fora nela, né? É. Ricardinho, que bom te encontrar. Fala, Mônica. Que tal sair comigo pra tomar um sorvete? Legal, eu tava mesmo pensando nisso. Que barato. E depois a gente poderia passear pelo campinho. Cascão, você ouviu aquilo? Parece que o anel da coragem funciona mesmo. Ai, anel da colagem, uma pinóia. Aquilo é só um bling michuluca que vem grátis em qualquer chiclete, Cascão. Ele não é mágico coisa nenhuma. Não? Ei, pode falar com essa pouca vergonha, pode falar. O quê? Quer dizer que o anel não me deu coragem nenhuma? Na dica de nada. Ai, meu Deus, que vergonha. Ai, agora eu nunca mais vou ter coragem de olhar pra cara dele, nunca mais. Você viu só a cara desses dois? Cascão, o que que foi? Que cara é essa? Espela aí, Cascão. O quê? Você é o Cupido? É, e tem alguém querendo falar com você e entregar uma coisa muito importante. Ah! Ih, que legal! Adorei! Viu só, Mônica? Não falei que esses planos infalíveis são uma bela porcaria? Ah, o Cascão não tem culpa se todos eles acabam mal. Ora, bolas! É, que quer dizer? Olá, bolas! Mas, Cebolinha, eu vi tudo! Foi o Cascão que quase fez o plano falhar, sim! Foi. Bom, certo, ele quase fez, mas sabe como é, né? E eu também achei fofa a atitude do Cascão no final. Dele? Quer dizer? É minha? Quer dizer? Achou, é? Claro! Ele fez você consertar o que fez de errado! É... Pensando bem, foi isso mesmo. O Cascão foi mesmo muito legal com você, não foi, Mônica? Foi sim. Bem diferente de você. Sim, claro. Mas voltando ao assunto,
O importante é que o Cascão é um amigão. Muito 10, gente fina mesmo. E vocês, quer dizer, a gente não devia estar pegando assim no pé dele com esse papo besta de tomar banho, não acha? Puxa, Cebolinha, sabe que você pode ter razão? Afinal, ele é mesmo nosso amigo. Claro que eu tenho razão. Eu sou o Cebolinha. Eu sou muito esperto. Não tão esperto quanto o Cascão, é claro. Oi, gente! Quem está aí? Ai, tá tão escuro aqui dentro. Oi, Magali. Só estamos eu e o Cebolinha. É a Mônica e o Cebolinha. Quer dizer que sou eu, Cebolinha. Eu sou Cebolinha, meu chão, meu cabelinho. Chega! Ah, isso não vale! Vocês aqui se divertindo enquanto eu procuro o Cascão sozinha! Que bonito, hein? A Magali tem razão, Cebolinha. Vamos achar o Cascão. Espela! Que mané procurar o Cascão, o quê? Quer dizer, você tem razão, Magali. Não é justo você procurar sozinha enquanto eu e a Mônica ficamos aqui vendo o filminho. Você tem razão. Então, o mais certo é você ficar aqui vendo o filminho também, Olas. Tô helado? Sabe, Cebolinha, hoje até que você tá com umas boas ideias. Senta aí, Magali. Fica pra ver um filminho com a gente, vai. Mas, Mônica, e o Cascão? Como fica? Deixa o Cascão pra lá. Que coisa, que insistência. Eu, hein? Flanjinha, essas meninas estão com muita mania de limpeza. Tem algum filminho aí de faxina ou coisa parecida? Tem sim, Cebolinha. Deixa comigo. Oba, demorou. Pois é, o Cascão fica fugindo da gente e vai perder o filminho. Bem feito. É sim, bem feito mesmo. Turma da Mônica, hein? Patinando na cera. Falei que era rápido. Agora toma cuidado pra não sujar tudo outra vez. Ai, que bom que a mamãe deixou eu brincar de encerar a casinha. Mônica, Mônica, você viu, Mônica? Você viu a nova padaria que abriu? Tem quindim, paçoca, doce de coco, doce de... Magali, você não percebeu que eu tinha acabado de encerar o chão? Você encerou o chão? Eu encerei, sim. Mas você sujou tudo de novo. E agora fica aí até eu terminar, viu? Não tem umas torradinhas pra acompanhar? Lavamos nós de novo. Pronto! Agora é só não deixar mais ninguém sujar e... Ai, eu vou te pegar, Cascão! Ai, alguém me ajude! Seu papacelo, volta aqui! O que deu em vocês pra entrarem correndo desse jeito na casa dos outros? Foi tudo culpa do Cascão. Ele trapaceou no bafo. Eu não trapaceei coisa nenhuma. E esse chiclete mastigado aqui na sua mão? Eu tava guardando pra continuar a mascar amanhã, ué. Não me interessa o que aconteceu. Vocês dois, já pro sofá. Ué, por quê? Porque eu tô mandando. E aí, Magali, beleza? Depende. Você trouxe as torradas? Hã? Lá vai mais cera. Acabei com a cera, mas valeu a pena. Olha que chão mais brilhante. Viram como foi rápido? Pessoal, eu perguntei se vocês já viram o chão mais brilhante. Nossa, parece um espelho. Ainda bem, eu não aguentava mais espelhar. Acabou o meu. Chega de choro.
ouro, pessoal! Podem sair do sofá agora, mas cuidado pra não sujarem o chão, hein? Ufa! Já não era sem tempo! Aqui vou eu! Opa! Opa! Ai! Oi, tá escorregando! Eu também não tô conseguindo me segurar! Cima de mim? Ai, você debaixo de mim? Saiam de cima de mim, os dois! Tá certo que eu ensinei o chão bem caprichado, mas eu nem usei tanta cera assim. Por que todo mundo cai, caiu, caiu? Ara, não me admira que esteja tão escorregadio. Você inseriu a sala com óleo de cozinha. Essa é boa! E agora? O que a gente vai fazer? Muito bem, vamos fazer o seguinte. Temos que tentar chegar até a porta. Vamos lá, todo mundo de mão dada. Agora todos de pé. Estão todos prontos? Só se for pra cair, isso sim. Vamos lá! Eu quero sair daqui! Eu quero a minha mãe! Eu quero um x-tudo com fritas! Estamos quase chegando! Vamos conseguir! O que é isso na sua mão? Ah, chiclete mastigado! Ai, que nojo! Larga, larga! Não solta, Magali! Ai, que nojo! Ai, meu chão encerado! Olha, gente, eu tô sem as mãos! Devolve meu chiclete! Desgruda, desgruda! E gruda mais que seu chiclete, Cascão. Mas por que sei lá que a Mônica tem em casa tantos desentupidores de pia? Sei lá, vai ver que ela coleciona. Para de conversar e anda logo aí, vai. Estamos quase chegando. Conseguimos! Viva! Livres! Estamos livres! Qualquer coisa. Ah, não. Qualquer coisa é muito chato. Eu também acho. Mas então o que vamos fazer? Eu acho que já sei. Eva! Eva! Vocês vão, vocês vão! Cuidado! Nossa, moleque! Ei, pessoal, peraí. Eu tenho uma ideia. Boa, careca! Mas eu estou esperando minhas torradas com mel até hoje. Aliás, vem cá, agora a gente podia procurar o Cascão ali na padaria, que tal? Oh, fala sério! Vocês ainda estão com essa ideia besta de dar banho no Cascão? Vocês deviam se envergonhar tirando o sossego do nosso amigo Camalada desse jeito, olas! Sabe, Magali, eu acho que ele tá certo. Tudo bem que o cheirinho do Cascão não anda fácil de aguentar, mas, puxa... Os amigos de verdade precisam aceitar os defeitos dos outros, não é? Puxa, Mônica, agora até bateu assim uma culpa, sabe? De repente, é melhor mesmo a gente desistir de dar banho no Cascão. Desistir de dar banho no Cascão? Que história é essa, bola? Vocês ainda não acharam aquele encaldido, é?
O quê? O que é isso, Cebolinha? Mudou de ideia agora? Ué, você não acha mais que estamos exagerando com o Cascão? Exagerando? Exagerando é o cheiro, isso sim. Caramba! Parece que agora o bairro inteirinho tem o cheiro dele. Vai precisar de um caminhão assim de sabonete só pra lavar o sovaco dele. Nossa, Cebolinha, cadê toda aquela sua paciência e compreensão de agora há pouco, hein? Mas que mané paciência, ô! Acho que os terríveis gases venenosos já começaram a afetar a cabeça de vocês. Magali, você não acha que o Cebolinha tá muito estranho? Uhum. Puxa, ele deve estar nervoso porque é amigo do Cascão, tadinho. De repente é melhor tentar acalmar ele. Será que eu dou, deixa ver, uma coelhada sedativa? Podia ser alguma coisa mais suave, né? Cebolinha, vamos ser mais um filminho pra esquecer o problema do Cascão, tudo bem? Ah, um filminho eu não dispenso. Mas esquecer o Cascão, isso eu não prometo. Ele vai ver só. Então tá. Franjinha, manda mais um filminho pra gente, pode ser? É pra já, Mônica. E esse aqui, acho que todos vocês vão gostar. Tomara que seja uma história pra eu me distrair dessa nhaca do Cascão, viu? Fala sério, até parece que ele tá aqui no cinema com a gente. Ai, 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 caramba. Turma da Mônica, hein? Um porquinho incomoda muita gente. Enquanto isso, o Capitão Pitoco enfrenta uma abóbora mágica. Tome essa! Ai, como e você se soltou? E outra! Tome! E mais essa! Não! Tome! Nossa, fala sério, que cheiro é esse? Já vai! Já vai, ô! Acho que estourou algum cano de esgoto por aqui, viu? Oi, Cebola, tudo bem? Ah, só podia ser. Fala aí, o que você quer? Posso pedir um favorzão? Se for pra te emprestar os meus gibis, esquece! Da última vez você detonou tudo, e daí... Não é nada disso. Tcharam! Ah, chauvinista! Ó, o negócio é o seguinte. Meus pais e eu vamos viajar hoje. E eu queria que você tomasse conta dele até eu voltar. Puxa, Cascão. Não sei se a mamãe ia gostar. Eu nunca cuidei de um pouquinho antes. Não esquenta a cuca, não. Ó, é moleza cuidar de chauvinista. Ele é super gente fina. Não dá trabalho nenhum. Come pouco, lava, passa, arruma a casa e sabe fazer pão de queijo com goiabada. Bom, se é assim, então eu tomo conta dele. Valeu, Cebolinha. Eu fico te devendo essa, firmeza? Tchau, chauvinista. Até semana que vem. É isso aí, chauvinista. Agora sou eu quem vai cuidar de você. Acho que não deve ser assim tão difícil tomar conta de um pouco, né? Afinal, eu já cuidei até da minha irmã Maria Cebolinha. Não, neném. Você não pode comer biscoito, não. Não pode, chauvinista. Biscoito vai acabar te fazendo mal. Vamos lá pra cozinha que eu te arrumo alguma coisa pra comer. O pior é que eu não faço a mínima ideia do que um pouco pode comer. Ah, eu sei que eles gostam de lama. Ei, olha! Tem sorvete de chocolate. Aposto que você não vai nem notar a diferença. Filho, o que o chauvinista está fazendo aqui em casa? Oi, mãe, é que o Cascão viajou e pediu pra eu tomar conta dele. Deixa, vó, ele é tão fofinho e eu sempre quis cuidar dele. Por favor, por favor, por favor. Só se você limpar toda a sujeira que ele está fazendo da cozinha. Chauvinista! Eu e minha boca enorme! Puxa, até que enfim eu terminei. E você, chauvinista, vê se não apronta mais, hein? Chauvinista? Chauvinista? Onde será que aquele pouquinho se meteu? O que você pensa que tá fazendo, seu pouco? Volta!
Eu vou prender você no banheiro agora mesmo. Assim você não suja nada enquanto eu arrumo a sala. Esse cascão ainda me paga, viu? Ah, se paga! Ufa, acho que acabei. Só espero que aquele pouquinho tenha aprendido a lição. Muito bem, seu chauvinista. Eu vou deixar você sair, mas nada de fazer... Ai, meu Deus! Cadê o bicho? Ah, não. Ele não se atreveria. Volta aqui, seu filhote de cruz credo! Chupa cabra de uma figa! Chauvinista! Chauvinista! Eu voltei! Cebolinha! Oi! Foi mal, acho que eu me enganei de casa. Chauvinista! Vem cá, amigão! Como é que você tá, hein? Ei, ei! Te trataram bem? E eu? Você não vai perguntar nada, não? Eu te conheço? Sou eu, o Cebolinha, seu tontão! Cebolinha? Velho, você tá acabadão, hein? Que aconteceu? O que aconteceu? O que aconteceu? Esse porco danado! Como você consegue ficar com ele dentro de casa, hein? Dentro de casa? Você tá louco? Esse bicho não passa nem da porta do quintal. Fala sério, a mamãe não deixa ele entrar em casa nem pagando. Essa é boa, o chauvinista dentro de casa. Já viu a sujeira que ele faz na sala, na cozinha, no banheiro? No... Ah, já vou indo, tchauzinho. Já vai, já vai! Fala, careca! O que manda? Nada demais, não. É que depois dessa semana, o papai achou que a gente merece um descanso e resolveu tirar uns dias de folga, sabe? Ah, já sei! E você quer que eu tome conta do Floquinho, não é? Problema nenhum! Chá comigo! Na verdade, o Floquinho vai com a gente. Você vai tomar conta do Antenor e do Amadeu. Antenor? Amadeu? Mas quem são esses? São os meus peixinhos de estimação, saltadores acrobatas. Ah, quê? Peixes de estimação? Nem morto! Legal, valeu, viu? Sabia que podia contar com você. Ah, e não pode esquecer de trocar água todos os dias, hein? Cebolinha! Não, não, não! Leva esses bichos molhados daqui! Socorro, Cebolinha! Dessa vez o cascão se deu mal. Bem feito, bem feito. Pra ele deixar de ser encaldido. É, Cebolinha, agora você acha que a gente precisa dar banho no cascão? Como assim agora eu acho? Eu sempre achei. E não é assim? Olha, bolas. Todo mundo devia fazer o cascão tomar banho. É uma boa ação para a humanidade. O Cebolinha hoje tá mais esquisito que o normal. Mas tudo bem, em uma coisa ele tem razão. O cheirinho do cascão tá passando dos limites. Vamos achar logo aquele sujinho e dar um belo banho. Ele vai ficar tão cheiroso. É. Não, isso não! Vocês ouviram isso? Parecia o cascão. Ué, mas ele tá mesmo aqui no cinema. Eu sabia! Esse cheirinho não mente! Cascão! Lenda-se! Saia já com as mãos pra cima! Não! Mãos pra cima, não! E o cheirinho? É verdade! Cascão! Saia com as mãos pra baixo! Mas bem pra baixo mesmo, viu? Não adianta! Aqui tá escuro! Tem muito lugar pra ele se esconder! Ah! Eu já sei como fazer o cascão se entregar! É com comida? Não, Magali!
Qual é o seu plano, Cebolinha? Olá, eu conheço o Cascão. Ele é um medroso. Vocês ouviram como ele gritou só de ouvir falar em ficar cheloso? É mesmo. É. Pois então, vamos ver um filminho bem assustador que ele não vai aguentar ficar escondido. Ai, que medo. Não, assim eu não quero. Ah, não se preocupem, meninas. Eu não vou assustar vocês. Eu sou um cavalheiro. Cavalheiro? Você? Ah, essa é boa. E aí, Flanjinha? Tem aí um filminho pra assustar só o Cascão? Que pedido estranho. Bom, mas eu acho que eu tenho o que você precisa, Cebolinha. Então fechou. Manda o filminho Espanta Cascão. Já. Agora é só esperar ele se assustar. Ai, ai, ai. Essa não. Turma da Mônica, hein? A máquina de lavar assombrada. Cebolinha, quantas vezes já falei que crianças não podem assistir a filme de terror? Que filme de terror o quê, mãe? É só um noticiário passando a previsão do tempo. Ué, então por que o Cascão gritou? É que falaram que vai chover a semana inteirinha e cada vez mais. Ai, é o fim dos tempos, o apocalipse, o mundo vai acabar em água. Calma, Cascão, a chuva está lá fora, ela não pode te alcançar aqui dentro. Pode sim, esqueceu que a casa tá cheia de gotelas? Cebolinha! Quer parar com isso? Chega de graça, todo mundo pra cama. Mas, mãe, ainda tá cedo. Tá nada. E não quero ouvir um pio. Viu o que você fez? Eu? Foi você que ficou implicando comigo. Ah, você que é muito sensível. Oh, quer saber? Sou mesmo. Só de pensar em água, ai, já me dá aquela frio e eu começo a tremer. Ah, tá bom, tá bom. Agora me deixa dormir porque amanhã a gente tem que acordar cedo. Ei, o que foi agora, Cascão? Tô com sede. Ué, vai buscar um copo d'água, criatura. Não, eu tenho medo de chegar perto do filtro. Ai, não acredito, mas e essa gola? Cebolinha, meu amigão de aventuras, parceiro de todas as horas, irmão do coração, poderia pegar um copo d'água pra mim? É melhor eu ir de uma vez, ou então você não vai me deixar dormir, viu? Tome cuidado com as goteiras que tem por aí, hein? Caramba, da próxima vez eu convido o Xaveco pra dormir em casa, viu? Oh, acordado ainda, filho? É, eu vim buscar um copo d'água pro Cascão. E você? Eu só vou colocar umas roupas sujas pra lavar e já vou pra cama. Ah, legal. Boa noite, então, mãe. Boa noite, filho. Pronto. Aqui tá a sua água. Puxa, brigadão, você é mesmo o cara. Peraí, cadê o canudinho? Você não acha que eu vou colocar minha boca sequinha nesse copo molhado, né? Epa, calma aí, rapaz. Vai acabar respingando água em mim. Quer saber? Deixa que eu mesmo vou buscar o canudinho. Nossa, que escuridão. Não sabia que a casa do Cebolinha era tão assustadora. Ai, tomara que eu não encontre nenhuma goteira. Ei, espera aí. Que barulho é esse? Parece que vem daquela área de serviço. Tá bom, você pode me explicar calmamente quem que liga esse agora? A máquina de lavar da sua mãe, ai, tá assombrada. Ela tentou me molhar, daí eu chorei, mas depois eu parei, porque eu lembrei que as lágrimas são feitas de água e... Chega de gritar! Que papo é esse de máquina de lavar assombrada? Eu tô te falando, ela tá assombrada, vai ver. Aposto que tem um fantasma dentro dela. Ah, deixa de bobelo, Cascão. O que um fantasma estaria fazendo dentro de uma máquina de lavar roupa? Tomando banho, horas. Fantasmas não são feitos de lençol? Ai, minha Nossa Senhora dos joguinhos de computador. Dai-me paciência. Olha lá aí. Mas ela parecia bem mais tenebrosa. Acho que eu estava delirando.
Ei, que barulho é esse? Parece corrente de fantasmas. Ai. Quer falar com isso? Ah, olha aí, olha aí. Ela está nos atacando com massa. Não falei, não falei? Essa foi por pouco. Mais um segundo e eu me afogaria. Menos, Cascão, menos. A máquina só tá vazando um pouquinho. É só fechar essa voltinha aqui e... Cebolinha, amigão, fala comigo. Você tá bem? Ah, ele virou um zumbi! Chame o exorcista! Como você é tonto, garoto! Eu só tava tirando uma com a sua cala! Cebolinha? É você mesmo? Lalo, eu já falei que não existe essa coisa de máquina de lavar assombrada. Então é melhor você convencer a própria máquina, porque ela vem vindo aí, ó! Corre! Ai, o que vamos fazer? Já sei! Vou buscar água benta! Água benta? Nada disso! Você não acha que a situação já tá muito molhada, não? É, então o que a gente vai fazer? Ai, me deixa pensar. O que acaba com as coisas sobrenaturais? Ai, segura firme, Cebolinha! Jamais! Que gritaria é essa? O que está acontecendo? Peguei ela, Cascão! Peguei ela! Foi a gola lápis do assoalho! Ai, a cruz não funcionou! Parem com isso! Epa! Cebolinha! Desculpa, mãe, mas é que a máquina tá possuída! Nada disso, crianças! Ela deve ter enguiçado de novo, é só reprogramar! Aqui, ó! Prontinho! Voltou ao normal! Viram só? Mas e o barulho de corrente? Ora, seus bobinhos! Estou lavando uma calça que tem umas correntinhas de enfeite, vejam! Essa máquina vive enguiçando, mas amanhã mesmo vou chamar um técnico para fazer o conserto. Quer dizer então que ela não está assombrada? Assombrada? Onde já se viu? Eu sabia o tempo todo. Sabia nada. Você que teve a ideia de pegar o alho. Vamos pra cama, crianças. Está tudo bem agora. Tá bom, tá bom. Ufa! Ainda bem que eles foram embora. Não se pode mais tomar um simples banho sossegado. Pois é, Cebolinha, pra variar, seu plano falhou. Acabou o filminho e o Cascão ainda não apareceu. Que coisa! É, o Cascão não apareceu, mas o cheirinho dele... Que horror! Parece que o cheiro do Cascão está em todo lugar. É. Será que ele contaminou o baile inteiro? Ah, eu não acho esse cheiro ruim, não. É tipo assim, uma flagrância exótica, sabe? E eu acho também que a gente devia desistir dessa ideia de dar banho no Cascão e... Ai, Cebolinha, que nojo! Como é que você tem coragem de falar isso? Ei, que história é essa, Mônica? Eu não falei nada. Ué, então quem falou, horas? Ei, gente, espera um pouco. Quantos de nós estão aqui no cinema? Deixa eu contar. Um, dois, três, quatro. Quatro? Não, Magali. Somos eu, você e o Cebolinha aqui ao meu lado. Ao seu lado? Mas o Cebolinha tá aqui, do meu lado. Bem que eu tava achando estranho falar coisa sem precisar mexer minha boca. Eu tô sentindo cheiro de rato. Um ratinho bem fedorento. É o Cascão. Ele tá disfarçado de Cebolinha. Vamos pegar ele, pessoal. Eu te pego. Socorro! Pegamos você, seu encardido. Agora vai tomar banho, Cascão. Ei, que é isso? Direto pro chuveiro. Vamos lá. Não, eu não sou o Cascão, eu sou o Cebolinha. Ah, sim, claro que é. Vamos embora. Eles já foram? Fala sério, não é que eu consegui? Não é que meu truque funcionou? Escapei do banho! Escapei! Escapei! Lá, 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 lá. Agora eu quero mais é comemorar minha vitória! Franjinha, pode mandar o último filminho! Bem caprichado, hein? Deixa comigo, Cebolinha!
Quer dizer, Cascão, quer dizer... Ah, nem sei mais. Vai qualquer um mesmo. Oba, tá pra mim. Por falar em banho, vamos tomar um banho, Bidu? Ei, volta aqui! Turma da Mônica em... O final infalível de um plano infalível. Que maravilha! Meu plano infalível contra a Mônica tem tudo pra dar certo. Genial! Subiu! O infalível dos infalíveis! Só falta um risquinho aqui, um lacinho ali e... Ops! Mas a Mônica não pode saber disso, nem desconfiar. Bom, eu tô frito. Ainda bem que a golducha deve estar bem longe daqui. Oi, Cebolinha, o que você tá fazendo aí? Ah, eu? Ah, nada, eu tô tomando banho de sol. Olha só, o dia tá tão gostoso, quente e ladeante. Mas com essa roupa, não fica quente demais, não? Ah, não. Tá até frio. Ai, que dia mais cinzento e congelante, né? Eu acho que você precisa parar de tomar sol na cabeça. Essa golducha sempre chega nas olas impróprias e improváveis. Agora ela vai ficar indignada, invocada. Quando eu vestir a fantasia de orangotango e puxar a corda que solta o avestruz vesgo. Ela vai subir no pé de jaca e cair direitinho no disco voador que está lá pronto para... Ué, Cebolinha, você já... Peguem suas espadas laser, cavaleiros jegais! Ei, o que você tá fazendo agora? Ela tá na cola, brincando de belo nas estrelas. Não tá vendo a minha espada laser, não? Peraí, eu pensei que o Cascão é que fosse fã de Berro nas Estrelas. Pois fique a senhorita sabendo que eu adoro o Daltivesco, o Cookie Skywalker, o Yodo e o Cebolana Jones. Xiii, você tá misturando tudo, menino. E isso aí não é uma espada laser, é só um papel enrolado. Eita falta de imaginação, viu? Isso não é uma espada laser, é só um papel enrolado. Que ela queria, hein? Ah, deixa eu ver onde eu tava, vai. É a ponte em que ela cai. Numa banheira cheia de minhocas calvívolas. Ainda falando sozinho, Cebolinha? Ah, seu moleque, o que é isso agora? Uma vuvuzela. Mas por que você tá soprando essa Venezuela? Que Venezuela, ô? Oh? É vuvuzela. E nas partidas de futebol é o maior sucesso. Ah, aonde? Não tô vendo nenhum jogo aqui perto. Aquela golducha só atrapalhou, viu? Ainda bem que meu plano é resistente. Cebolinha! Nossa! De onde veio essa pipa? Hã? A pipa? Você gostou? Eu fiz a golinha. É que deu uma vontade de empinar. Eu ia perguntar por que você tá assim tão esquisito, mas deixa pra lá. É melhor não contrariar. Eu, hein? É ou não é uma peste essa menina? Agora esse plano sai de uma vez, porque se a Mônica aparecer de novo... Cebolinha, eu... Mouxa,
soldado, cabeça de papel. Bem, eu... O Balquinho vai, o Balquinho vem. É, o quê? Ah, deixa pra lá. Já vai, Taldi. Onde é que eu tinha falado mesmo? Ah, claro! Aí, quando ela abrir o estojo de maquiagem, vai dar de cala com uma jiboia. Finalmente! Minha obra-prima! O plano infalível! Infalível! Vou colocá-la em prática imediatamente. Ué, cadê aquela conducha? Ufa, assim não dá. Quando a gente mais precisa da Mônica, ela simplesmente desaparece. Oi, Cebolinha. Mônica! Caramba, que coisa, hein? Quer me matar de susto aparecendo assim do nada, é? Chega! É melhor você sair da minha frente antes que eu perca a cabeça aí! Ah, tá bom, estressadinho. Ela só o que faltava pra atrapalhar meu plano infalível, infalível. Epa! Ô, Moniquinha, peraí! Foi brincadeira! A cola vai... Hã? O que é isso? Ai, é você, Cebolinha! Ora, seu... Acho que esse plano infalível não é lá tão infalível, não. É, que da hora! Cebolinha, posso brincar com... Com o meu plano? Pode. Eba! Onde será que eu elei? Ai, ai, ai. Muito legal, muito legal. Os planos do Careca sempre acabam do mesmo jeito. Mas o meu plano, este sim, deu muito certo. Eu ainda não acredito que as meninas pegaram Cebolinha por engano e levaram pra tomar banho no meu lugar. Não, fala sério, eu só precisei fingir que era o Cebolinha aqui no escuro. Quem diria que esse truque bobo ia funcionar, hein? Eu sou mesmo muito esperto, muito esperto. Olha, turma, eu não sou o Cascão, eu sou um passarinho. E agora eu sou um coelho. Toim, toim, toim. E agora eu sou uma aranha. E agora eu... E agora eu fui, hein? Até mais! Volta aqui, seu pouco sujo! Ô, moleque danado, menino! Volta aqui, Cascão! É pro seu próprio bem! É isso aí! Na verdade, é pro bem do nosso nariz, né? Volta aqui! Volta aqui! Ficou! La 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 la. Oi.